hoje. Muito boa tarde para você ligado na tela da TVE, semifinal do Campeonato Baiano. Vamos decidir o último finalista. É o Vitória enfrentando o Barcelona dentro do seu estádio, seu santuário rubro-negro. Praticamente 9 meses sem perder nesse estádio. São 20 jogos de invencibilidade. E vem com uma vantagem muito boa para o Barradão, vencendo a primeira partida por 2-0. O Barcelona vai ter trabalho. Não consegue vencer um time por 3 gols de diferença ainda na temporada. O Vitória não perde por mais de 1 gol de diferença há muito tempo. A última vez foi contra o Itabuna, no Baianão do ano passado. Então, é jogo que o torcedor do Vitória espera há muito tempo. São 6 anos de expectativa. Nas últimas 5 temporadas, o Vitória não chegou nem nessa fase de semifinal. O torcedor do Vitória clama, anseia por essa passagem para a próxima fase, para decidir mais uma vez o Campeonato Baiano. E você vê aí o Mateuzinho, camisa 10 desse time, referência técnica ao lado do Osvaldo. O torcedor que vai para o estádio para apoiar sim. Nessa partida que muita gente está dizendo, ah, já está decidido. Não tem nada decidido, gente. É Barcelona e Vitória. O Barcelona que é um dos melhores times desse Campeonato Baiano. O líder do interior do estado e vai fazer de tudo para tentar essa classificação hoje dentro do Manuel Barradas. A tarefa é difícil, é complicada, mas o Betinho sempre tem a sua carta na manga, né, Rodrigo Araújo? Muito boa tarde para você. Que jogaço hoje! Boa tarde para você, Rainan. Boa tarde a todos que nos assistem na tela da TVE. O Barcelona já conseguiu muitos objetivos importantes nessa temporada. Vaga na Série D, ontem com a derrota do Jequié, garantiu vaga também na Copa do Brasil 2025, mas quer mais, quer chegar na final de maneira inédita, quer, nessa curta história de 5 anos, repetir e construir uma história muito bonita no futebol da Bahia. Já o Vitória precisa voltar a ser protagonista no futebol estadual e voltar a uma final, quem sabe, um clássico Bavi. Depois, desde 2018, não temos uma decisão, o Bavi, o maior clássico do Norte e Nordeste do futebol brasileiro. Ou seja, independentemente do que acontecer aqui hoje, vai ser histórico. Voltaremos a ter um Bavi na final, o Bahia já está classificado. Teremos o Barcelona pela primeira vez na história chegando numa decisão de Baianão. Vai ser demais e você vai acompanhar tudo com a gente aqui na tela da TVE. A gente está vendo os times fazendo o trabalho de aquecimento, mas queremos ir direto para o campo de jogo, que temos o nosso Juraci Santana, nosso repórter, para acompanhar esse jogo junto com a gente e trazer as primeiras informações. Muito boa tarde para você, Juraci. É isso, boa tarde, Rainan, Rodrigo, boa tarde para você que acompanha as emoções do futebol baiano aqui na tela da TVE. Falamos ao vivo do estádio Barradão, 31 graus neste momento, sensação térmica de 36, expectativa de uma grande partida, segunda partida da semifinal entre Vitória e Barcelona. Vitória, como você já adiantou, não perde aqui há 9 meses, vai ter muito trabalho Barcelona para conseguir vencer o Leão em seus domínios. Para esta partida de logo mais, o Leão vai contar com o retorno do goleiro Lucas Arcanjo, que ficou de fora por conta de uma lesão no joelho e também por conta da morte do pai. Já o Barcelona vem para cá com um esquema nunca montado pelo técnico Betinho no Barcelona, 3 zagueiros, e vai bem adiantado para tentar não facilitar a vida na saída de bola do Leão, como aconteceu na última partida. E para esse jogo de logo mais, o Barcelona vai precisar vencer por 3 gols de diferença, ou pelo menos 2, devolver o placar para levar a disputa para os pênaltis. Daqui a pouco eu volto trazendo mais informações. Valeu, Juraci Santana. E olha a imagem do Barradão, imagem aérea, nosso drone sobrevoando e mostrando que o estacionamento está lotado. Daqui a pouco o público chegando, expectativa aí de praticamente 20 mil torcedores no jogo de hoje. Lembrando que é um jogo pré-Bavi, né? Então tem muita gente também já com a cabeça no clássico de quarta-feira. Mas agora a gente vai mostrar para você como chegam esses dois times para o jogo de hoje. Barcelona correndo atrás do prejuízo do primeiro jogo e o Vitória com regulamento embaixo do braço. Barcelona e Vitória, Vitória e Barcelona, direto do Barradão. Vitória e Barcelona se enfrentam pela 3ª vez na competição estadual. O palco, Barradão. O primeiro confronto foi no dia 24 de janeiro. Os dois times se enfrentaram pela fase de classificação. A equipe de Ilhéus fez o dever de casa naquela oportunidade. O Leão até começou melhor com o gol de Yuri Castilho. Mas a onça se recuperou e conseguiu a virada com Natan e Cezinha. Na semana passada, o segundo duelo entre as equipes. O primeiro pela semifinal do Baianão 2024.
E o que não faltou no jogo foram as polêmicas. Teve gol anulado e reclamação, pênalti marcado e anulado depois da recomendação do VAR e mais reclamação. Mas no final, o Vitória foi quem aproveitou a visita a Ilhéus. O Leão garantiu a vantagem no jogo de ida com gols de Alejandro. Viu! Gol! De Alejandro! E Zé Hugo. De Matheus Gonçalves, entre dois, tocou, pode ser mais um, gol! Agora, Vitória e Barcelona se enfrentam pela primeira vez na temporada dentro do Barradão. E para decidir quem vai ficar com uma das vagas na grande final. Esse jogo promete, hein? E olha aí, ó, nosso drone mais uma vez sobrevoando o Barradão. Daqui a pouco, Vitória e Barcelona entrando em campo, no momento fazendo o trabalho de aquecimento, aquela preparação para entrar em campo logo mais, com sangue nos olhos. Ou a onça ou o leão vai dar a mordida mais forte hoje e passar para a grande decisão do Campeonato Baiano. Você vendo aí o aquecimento da onça, do outro lado o aquecimento do Vitória, mais uma vez o Mateuzinho em destaque, um grande destaque realmente desse time, o Wagner Leonardo passando ali também, né? Que outro destaque foi da Série B do ano passado, o melhor jogador, e hoje defendendo mais uma vez as cores do Vitória. Olha, a gente sabe, né, que a primeira fase terminou e estamos com uma votação aberta no site para escolhermos quem teve o melhor golaço, quem teve a melhor defesa. São 5 opções para você escolher e a votação está aberta. Você tem a possibilidade de ir lá no site e votar. Vamos mostrar as opções para você já já, mas antes, ó, grava aí, ó, tve.ba.gov.br/vote. É assim que você pode dar o seu voto, mas você também pode usar o QR Code, abrir a câmera do seu celular, apontar para esse QR Code, vai abrir direto no site e você faz a sua votação. Já mais de 200 mil votações, mais de 200 mil votos, na verdade. Mais de 350 mil votos. Oh, olha isso, vocês são demais. Dá para votar ainda, dá tempo. Será que dá para ter uma virada? Agora você vai acompanhar aí as opções dos melhores golaços desse Campeonato Baiano na primeira fase. Chutaço de longe. Barcelona, olha só a possibilidade de fazer o segundo gol, tirou do goleiro, tá abusando na defesa, mais uma vez que Salseiro, gol! O golaço do Ramírez para o Barcelona de Ilhéus! Marcela arrisca de novo. Que gol!
golaço. É o baianão dos golaços, meus amigos. Olha aí o Patrick. Pezão ajeitando. E o chutaço do Bruno Sabino. Rapaz, é só golaço nesse baianão, hein? E olha essa imagem aérea aí, ó. A gente mostrando mais uma vez pra você como tá a chegada da torcida ali no Barradão. A torcida organizada do Vitória também já ali combinando as músicas, né, para incentivar os jogadores no decorrer do jogo. E a gente sabe, faltando 20 minutos para o jogo começar, o torcedor do Vitória ainda está entrando no estádio, está tomando uma lá fora. E daqui a pouco esse Barradão vai estar pulsando para tentar essa classificação depois de 6 anos para cima do Barcelona. Quem sabe chegar na final do Baianão mais uma vez e tentar o 28º título da história do rubro-negro baiano no campeonato. E a gente está mostrando também que o sol, né, tá forte demais no Barradão, viu? Para quem vai pro Barradão passar protetor solar, que tá demais, tá difícil aguentar esse calor de Salvador. Mas além dos golaços, né, a gente teve goleiros brilhando nesse campeonato baiano, principalmente na primeira fase, e a gente separou também as defesas mais absurdas. E é claro que você também escolhe nesse mesmo site aí, ó, tve.ba.gov.br/vote. E claro, pode apontar a câmera do seu celular para o QR Code, que já vai direto para o site para você dar o seu voto. Mas para você saber em que votar, a gente mostra as opções agora para você. Olha esse chutaço do travessão! De Jonas Bruno, um chute venenoso com curva, o goleiro deu um tapa na bola! E ela explodiu no travessão, foi pra fora, escanteio! Olha o Nilton, que defesaça você fez! Descendo com o Edson, fez uma tabelinha por ali, o cruzamento, a cabeçada, defesaça do Marcelo! Gente, que defesa do goleiro do Jacuipense. Eu vi essa bola, eu vi o gol, tava preparado para gritar o gol. Pedro Adelice na cobrança de falta, Patrick, defesaça do Marcelo na sequência. Sérgio Adelice perde o lance. Olha a sombra, cruzamento na medida, batida, Marco, sensacional! O goleiro do Jequiel opera um milagre no Valdomiro Borges. Você viu, né? Cada defesa sensacional e temos... vou dar um parcial para vocês aí que estão em casa. Para você saber quem está vencendo, né? No golaço, o João Grilo, né? O jogador do Jequié, está com mais de 95 mil votos já conquistados, está na primeira posição. E o goleiro está ganhando de goleada, tá? Liderando a votação, Marcelo do Jacuipense, com mais de 123 mil votos. Então dá tempo de você votar ainda. E olha aí, os reforços do Vitória, hein? Foram apresentados durante a semana. O Luiz Adriano, grande destaque, né? Que está aí no meio, dando tchauzinho, recebendo a saudação da torcida. Jean Mota também ali. Jean Mota, né, que há muito tempo não joga, né, tava lá no time do Lionel Messi, no Inter Miami, teve uma lesão e agora tá voltando a jogar futebol, vai poder reencontrar seu futebol aqui no Brasil e no Vitória. O Luiz Adriano tava no Internacional, fez 7 gols na temporada passada pelo Colorado, tá aí com a camisa 3, né, uniforme 3 do Vitória, que tem aquele brasão náutico, né, de quando o Vitória foi criado em 1899, e tem presente pra torcida também, olha aí, ó. O Leonardo jogando camisa. O Reinaldo também. O zagueiro Reinaldo também, né? São os atletas aí que são reforços pro decorrer da temporada do Vitória. Eles que vão poder jogar Copa do Nordeste, Copa do Brasil. Sim. E Campeonato Brasileiro, Rodrigo. Campeonato Baiano, a inscrição foi encerrada para novos jogadores na 7ª rodada, portanto, são atletas que não estão inscritos no Campeonato Baiano, mas são reforços importantes, principalmente para o Campeonato Brasileiro.
Você dando um passeio aí pelo estádio do Barradão, já viu o lado de fora, já viu o gramado como tá, mas eu quero saber como é que tá o clima no vestiário, né? Preparação dos jogadores, já já. A gente mostrando aí também a entrada dos torcedores em campo e agora sim, ó, o Vitória vai jogar com padrão. Número 1, uniforme rubro-negro. Você vendo aí os uniformes espalhados pelo vestiário. Na ordem numérica, né? Camisa 18, 19. Jogadores do Vitória já já vão pegar esse uniforme aí para entrar em campo e defender uma vaga na grande final do Campeonato Baiano. E a chegada do time, né? O Léo Condé, técnico do Vitória, tá com muita moral, tá com muito moral, né? Passou o Wagner Leonardo, Camutanga, Osvaldo, esse aí para mim. Briga forte para ser o craque do Campeonato Baiano. Goleiro Muriel, que foi titular enquanto o Lucas Arcanjo estava impossibilitado de jogar. O João Vitor. Caio Dantas, tem especulação aí que pode estar saindo do Vitória, né? Jogar na Série B do Campeonato Brasileiro ainda nessa temporada. Rodrigo Andrade, que vai ser titular no jogo de hoje, são os atletas do Vitória, que tem o Alejandro também como um dos artilheiros ao lado do Osvaldo. Os dois têm 4 gols e quem fizer gol hoje vai disparar na liderança da artilharia. E olha o Luan aí, ó. O Luan que foi eleito como a melhor contratação do Vitória para essa temporada, né? Que o torcedor mais tem expectativa que renda nesse ano. E o visitante? A gente também invadiu o vestiário dos visitantes. Vamos mostrar como é que está o vestiário do Barcelona, que também tem torcida presente no estádio. Está aí a onça de Ilhéus. Uniforme aí, ó, já numeração fixa, né? O Jadson Sergipano, que vai ser titular. Reginaldo Júnior, que também vai ser titular, o lateral esquerdo. Um time muito bem formado aí pelo Betinho. Perde uma peça importante, que é o Jonas Bruno, para esse jogo, né? Mas tem aí uma defesa sólida. E o que falta, o que deixa a desejar um pouco nesse time, é o ataque. Não consegue vencer ali por 2 gols de diferença. Só fez isso uma vez, que foi contra o Jequié. E hoje precisa muito de um resultado de 2 gols de diferença para levar pelo menos a decisão para os pênaltis. E você vendo aí também o desembarque, né, dos atletas do Barcelona. Eles descendo do ônibus, imagem recuperada, é claro. A gente já mostrou também o trabalho de aquecimento deles aqui no estádio do Barradão. Jogadores descendo do ônibus. E a gente já já vai ver essas feras em campo, disputando uma vaga na grande final do Campeonato Baiano. A gente vai para o rápido intervalo. Voltamos em definitivo já já para você curtir Vitória e Barcelona, direto do Barradão. Fica ligado, TVE, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o chachado e o baião. Depois veio o shot, forró eletrônico, até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Vai começar, vem, vem! A de fora é minha, amor! Vamos, tirando! Ah, ipa! Estamos de volta, você ligado na tela da TV, acompanhando a semifinal do Campeonato Baiano. Hoje tem Vitória e Barcelona, direto do Barradão. Voltamos com imagens definitivas do Manuel Barradas, onde você vê aí a
apresentação dos atletas novos contratados do Vitória para essa temporada 2023. Tem o Luan, ex-São Paulo, Luiz Adriano, ex-Internacional, o Leonardo, o Reinaldo, o Pablo também, ex-Jacuipense, né, que se destacou no Jacuipense nesse campeonato baiano, realizando o sonho do pai de jogar no Vitória. Ele que pegou o celular aí para tirar uma fotinho, né? Aí, ó. E aí? E aí? E essa selfie, hein? Essa aí tem que renovar o pacote de dados, que tá pesada essa foto, meu amigo. Os novos reforços do Vitória. Expectativa grande aí pro Leão retornando à Série A do Campeonato Brasileiro. E agora o time principal aí que vai entrar em campo já já, vamos ouvir. Lá em cima, lá em cima, lá em cima. É o grito de guerra dos jogadores rubro-negros. Já já entrando em campo também a equipe do Barça. Olha os jogadores do Vitória levando esse jogo com muita seriedade, mesmo vencendo por 2 a 0 a primeira partida. É um resultado bom, importante, dá um certo conforto, dá sim. Mas o Vitória tem um peso de há 5 anos seguidos sem chegar numa semifinal. 5 anos seguidos, consequentemente, sem chegar numa final de campeonato baiano. E para um time do tamanho do Sport Clube Vitória, não dá para admitir uma situação dessa. O torcedor não aceita um tropeço no jogo de hoje. E o apoio vai ser colossal da arquibancada pro Vitória lutar para buscar um título mais uma vez. E olha o Barcelona entrando em campo aí também, ó. Vamos ouvir. Passou por último ali o Natan, o camisa 11. Jogadores saindo ali do vestiário para enfrentar um barradão barulhento. Um barradão que apoia. Vai ser mais um adversário para a Onça. E agora o protocolo de abertura dessa semifinal do Campeonato Baiano Série A 2024. Jogadores entrando em campo, você pertinho deles. E a torcida diz o quê? Se liga no barulho da torcida do Vitória. Esse é o apoio que vem da arquibancada. Essa é a energia, a atmosfera que o Barcelona enfrenta no Barradão. Não conseguiu fazer o resultado dentro de casa, onde no jogo da primeira fase conseguiu bater o Vitória por 2-1 de virada. Mostrou sua força naquele primeiro jogo. No segundo jogo foi um jogo duro, cheio de polêmica. E o Vitória mesmo assim conseguiu vencer por 2-0. Hoje quem tem o apoio da torcida é o Vitória. E a gente vai para a execução do hino ao 2 de julho e na sequência do hino nacional brasileiro. Nunca mais o mesmo achismo. Regeneração.
Executados, o Barradão começando a pulsar para mais uma decisão. Jogadores se cumprimentam e a gente vai para as escalações das duas equipes. Coloca na tela o time da casa, o Vitória decidindo uma vaga na grande final do Campeonato Baiano. O goleiro do Vitória, Lucas Arcanjo, está de volta com a 1. Zeca, o capitão, tem a 2. Camutanga veste a 13. Wagner Leonardo veste a número 4. E número 14 para PK. 5 para o William Oliveira. Rodrigo Andrade tem a 8. 10, Mateuzinho. E o ataque tem Yuri Castilho com a 7. 11 para Osvaldo. E 9, Alejandro. Esse é o time do Léo Condé. Defendendo 20 jogos de invencibilidade dentro de casa. O Barcelona do Betinho vem com o Thiago Passos com a 12. Hugo Moura tem a 22. Jaques tem a 98. 13 para o Wesley. 66, Reginaldo. Meio de campo tem Bruno Ritter com a 5. 8 para Ramires, capitão. 92, Jadson Sergipano. E o ataque tem Caio com a 2. 11, Natan. E 9, Cezinha. Arbitragem do jogo, lembrando que hoje tem árbitro de vídeo mais uma vez. O árbitro central é o Diego Pombo Lopes, que agora é do quadro da FIFA para VAR, né? Mas como árbitro central, ele é do quadro da CBF. Luanderson Lima Santos, esse sim é do quadro da FIFA como auxiliar. Ele é o assistente 1. Daniela Coutinho Pinto é assistente número 2. Quarto árbitro, Wagner Francisco Magalhães. Vamos para a sala do VAR? Mostrar a cabine do VAR, que deve ter tensão também hoje. Será que vai ser necessária a intervenção do VAR? Para isso tem o Pablo Ramon Pinheiro Gonçalves, que é do quadro da FIFA, né? Como árbitro de vídeo. Jucimar dos Santos Dias e Bruno Pereira Vasconcelos são do quadro da Federação Baiana de Futebol e são árbitros de vídeo também para esse jogo. Juraci Santana vai bater um papo com os técnicos do jogo de hoje. Pois é, Rainer, eu conversei com os dois treinadores, o técnico Léo Condé falou sobre essa semifinal, como vem o time e também sobre a vantagem, que apesar de ter essa vantagem de 2 gols conquistada em Ilhéus, vai respeitar o adversário, só que vai vir com imposição aqui no Barradão. Ah, cada jogo tem sua história, a gente realmente conseguiu um resultado importante lá em Ilhéus, mas a gente sempre tem que respeitar, entrar aqui para jogar no Barradão diante do nosso torcedor, como a gente sempre procura entrar, com bastante determinação, respeitando o adversário, mas acima de tudo tentando impor o nosso ritmo de jogo desde o início. Então é em cima disso que a gente trabalhou ao longo da semana, para fazer um jogo forte, um jogo estruturado, um jogo de imposição desde o início, para que a gente possa conseguir um bom resultado e classificar para a final. Pois aí, o técnico Betinho falou sobre esse esquema 3 zagueiros e também a necessidade de apertar a saída de bola do Vitória. Na última partida lá em Ilhéus, o Barcelona sofreu bastante com isso e deu muita liberdade para o Leão. Boa tarde. É um jogo difícil, né? Não tem dúvida. Fazem um ano que eles não tomam 2 gols aqui de diferença, né? Então, mais um desafio aí que nós temos pela frente, além da invencibilidade dentro de casa do Vitória. Mas nós trabalhamos essa semana com uma confiança muito grande de poder reverter, né? Nós vamos jogar em busca da vitória. Temos aí um posicionamento aí com os 3 zagueiros, né? Adiantando um pouco mais os lados do campo para marcar a saída do Vitória. Esse foi um dos grandes erros nossos no primeiro jogo. Demos liberdade para o Vitória trabalhar e acabamos pagando o preço. Eu espero que hoje a gente consiga fazer uma boa marcação e, principalmente, chegue ao gol do Vitória com eficiência. Um desafio difícil aí para o Barcelona reverter a vantagem do Vitória, que vai contar com o apoio do torcedor. Na última contagem, mais de 25 mil torcedores, mas a expectativa da diretoria é chegar pelo menos aos 30 mil, e os torcedores estão chegando. Aí não. Que beleza, Barradão cheio!
Abraço dos treinadores, o Betinho e o Léo Condé, dois grandes técnicos desse Baianão, hein? Parabéns pelo trabalho dos dois, independentemente do que aconteça hoje. Jogadores já reunidos. A gente teve um minuto de silêncio sendo respeitado já no jogo de hoje, né? Os jogadores estavam ali no círculo central, em homenagem póstuma a José Gomes dos Santos, o mexicano de 93 anos que faleceu essa semana. Durante mais de 60 anos dedicado à arbitragem, né, da Federação Baiana de Futebol. Então, nossos sentimentos aí aos familiares do mexicano. Tudo pronto para o início do jogo. Esse aí é o Diego Pombo. Ele está apontando para alguma coisa ali. Para o sol não é. Porque não tem como resolver. É o drone, né? É o drone. Pedindo ali a retirada do drone no momento do pontapé inicial. Olha aí o drone aí, o drone é nosso! Tá dando essa imagem sensacional pra você do pontapé inicial. Tem que subir mais um pouquinho, é isso, Diego? Então pronto, o drone vai subindo. Vai começar o jogo. É a decisão, vale vaga na final. Campeonato Baiano 2024 Série A. Que jogo, meus amigos. Que tarde de domingo para você que curte o futebol baiano. O Bahia já está classificado. Já está com a vaga garantida na grande final. E agora a gente vai saber quem passa de fase. O Vitória, que abriu 2-0 no primeiro jogo. Ou o Barcelona vai conseguir a remontada. Vai começar o jogo. Tudo certo. Agora sim, zero cronômetro, Diego Pombo, apita e tá valendo a semifinal do Campeonato Baiano. Vitória e Barcelona, o Vitória tentando chegar ao final depois de 6 anos. E o Barcelona, o caçula do Campeonato Baiano, tentando a sua primeira final de campeonato. Vai ser um jogaço pra você. E o Vitória já tenta a primeira chegada no cruzamento pela esquerda. A defesa consegue afastar. Toque de cabeça ali do Zeca. Bola volta com o Camutanga. Tenta inversão jogada lá para a esquerda. E se esforça o Yuri Castilho. Mas a bola foi muito forte. Acabou saindo. E o impedimento já havia sido assinalado pela Daniela Coutinho Pinto. Já vai ser cobrado ali pelo Barcelona. Aí o Reginaldo. Teve trabalho ali para dominar essa bola o Cezinha. A bola acabou saindo. Zeca. Passe mais atrás com o Lucas Arcanjo. A volta do paredão rubro-negro. Lucas Arcanjo tinha se lesionado, né? Enquanto estava lesionado, também teve a morte do pai dele. E agora ele está retornando ao gol do Vitória. O Muriel foi quem estava no gol. Tenta descer ali pelo lado direito. Hugo Moura. Tomava a frente o William Oliveira. Na verdade, o Rodrigo Andrade acabou sendo derrubado. Olha aí. Ele toma a frente, faz a proteção. O Caio insiste e acaba cometendo a falta. Rasga lá de trás o Lucas Arcanjo. Casquinha de cabeça do Alejandro. Não conseguiu abrir lá do lado esquerdo para o Yuri Castilho. E a gente já vê aqui o Barcelona construindo com os três zagueiros, com essa mudança de formação. De fato, o Betinho tem toda a razão e na entrevista ao Juraci ele destacou essa questão da passividade do Barcelona no primeiro jogo na marcação. Deixou o Vitória muito confortável com a bola. Bom passe aqui pelo meio. Finalização fraquinha. E o Lucas Arcanjo consegue defender. Pois não, Juraci Santana. O Barcelona está sentindo muito a falta do meio-campista Adrian, que se machucou na primeira partida lá em Ilhéus, acabou sendo substituído pelo Tauan, que depois acabou sendo expulso. Ao longo desta semana, ele chegou a treinar. Havia dúvida se ele viria a campo ou não. Até hoje mesmo era dúvida, só que aí no vestiário foi feito um teste. E ele não pôde começar, está no banco como opção. O Adrian se machucou, está no banco.
O Jonas Bruno também é outro jogador que era titular desse time e por opção está no banco de reservas. Duas peças aí que ele perde do time titular. Está tentando uma estratégia para surpreender o Vitória dentro do Barradão. E você que está acompanhando o nosso jogo, tanto na TV aberta como também no nosso YouTube, seja muito bem-vindo. Olha o banco de reservas, opções do Léo Condé para durante o jogo, né? Tanto no primeiro como no segundo tempo. Muriel, Zapata, Lucas Esteves, o João Vitor. Caio Dantas está aparecendo ali também, ó. Daniel Júnior. Jogadores do Vitória estão concentrados também para esse jogo. O Tasso de longe direto para fora. Vai passando aí no rodapé. Os atletas todos disponíveis para o técnico rubro-negro. O Léo Condé que trata a semifinal do Campeonato Baiano com muita responsabilidade, coloca sua força máxima em campo, mesmo com a vantagem importante construída no primeiro jogo e mesmo com o calendário apertado no meio de semana, tem um clássico na Fonte Nova pela Copa do Nordeste, um clássico Bavi. Portanto, o Léo Condé sabe da importância do jogo de hoje e sabe da necessidade que o Vitória tem de retornar a uma final do Campeonato Estadual. Passamos dos 4 minutos. Você que está ligado com a gente na tela da TVE, na TV aberta, em toda a Bahia. Mais de 13 milhões de baianos. Você que também está na TVT em São Paulo, acompanhando a nossa transmissão. Forte abraço para você. E a galera de Aracaju também está com a gente, acompanhando na TV aberta, no estado de Sergipe. Ligado na transmissão do Baianão. Eu não posso deixar de lembrar que você que está aí em qualquer outro lugar do Brasil pode acompanhar pelo YouTube, inclusive na Bahia, em São Paulo e em Sergipe, tá? E pode mandar sua mensagem aí no chat. Lembra de curtir e se inscrever no nosso canal. Bom demais ter você junto com a gente. Manda sua mensagem também no nosso WhatsApp, vai aparecer na tela. 71996260307. Já a gente lê as mensagens aqui no ar. Osvaldo tenta o levantamento na entrada da área. O Ramires afasta. Lançamento longo. Olha onde está o Lucas Arcanjo, hein? Conseguiu afastar essa bola e recebe o aplauso dos torcedores. Então peço para você também mandar mensagem de vídeo, porque você vai aparecer aqui na nossa transmissão. Manda seu vídeo com a camisa do Barça, com a camisa do Vitória. Você é muito bem-vindo aqui na TVE. Reginaldo. Caio, à frente. Bom passe. Ramires. Cezinha clareou. Ramires pediu de volta. O Cezinha tentou cortar para a perna direita. A vaga de Leonardo consegue tomar a frente. E na sequência sofre a falta. Que roubada de bola do Wagner Leonardo, hein? O Cezinha demorou demais para devolver essa bola. Olha isso, o carrinho do Natan derrubando camisa 4 do Vitória. É, os dois zagueiros do Vitória já tem um entrosamento desde o ano passado, o Wagner Leonardo e o Camutanga. Um bom passe agora do Caio, encontrando espaço nas entrelinhas do Vitória para buscar uma finalização. O Barcelona, diferentemente do jogo contra o Vitória na semana passada, é um pouquinho mais agressivo na marcação, tenta subir o seu bloco de marcação, dificultar a saída de bola do Vitória. Uma boa postura da equipe de Léos até então, tentando surpreender o Vitória no Barradão. William Oliveira. Tabelinha do PK com Yuri Cachiro. Que triangulação boa! Mateuzinho! O passe na frente era pro Osvaldo. Só que a falta aconteceu ali no momento do passe, né, do Mateuzinho. Ele foi derrubado. O árbitro pegou. Olha aí. Chegada do Jackson Sergipano. Obstruiu a passagem do Mateuzinho. Diego Pombo marcou essa falta. E quem entende demais nessa cobrança aí, Osvaldo. O Luanderson tá com sede, hein? O assistente ali do quadro da FIFA tem orgulho, né, de levar o emblema da FIFA no peito.
Marca de 8 minutos. Osvaldo posicionado. Vem de perna direita. O levantamento. Casquinha defendeu. Thiago Passos. Que defesa, hein? Pensamento rápido demais. Ele mexeu o braço no momento certo para afastar essa bola. E aquela batida venenosa, né? Que vem na direção do gol, qualquer desvio é fatal. Ramires. Falta nele. Falta do Mateuzinho. Olha aí a cobrança do Osvaldo. Casquinha de cabeça do Wagner Leonardo e bela defesa do Thiago Passos. Sem dúvida alguma, um grande destaque, né, no gol nesse campeonato baiano. Já havia se destacado ano passado pela equipe do Itabuna, Itabuna semifinalista do ano passado. E o Thiago Passos foi uma referência importante. Este ano faz parte de uma defesa muito sólida, que é a defesa do Barcelona de Ilhéus. Tem escanteio para o Barça. E pessoal já participando aqui pelo WhatsApp, ó. O Gal e, Gal e Cabeça lá em Itapuã. Marcos Oliveira e Júlio em Paripe. Ângelo Grise no Imbuí, Moisés, João Pedro e Mariazinha em Chique Chique, acompanhando a nossa transmissão. Hugo, levantamento tranquilo demais. Lucas Arcanjo fazer a defesa. E que reposição, hein? Colocando o Osvaldo para correr, mas o Thiago Passos também já estava ligado. Reginaldo, tapinha na frente, passou pelo Alejandro. Afasta Wagner Leonardo. Esse é o Bruno Ritter. Hugo Moura. Tapinha na frente para o Natan. Mais atrás tem a opção do Hugo de novo. Ele consegue colocar com o Ritter. Perna direita, o chute para o gol. Muito baixinha, né? Muito fraca também. O Zeca conseguiu recuperar. E olha o Osvaldo. Ele primeiro reclama, depois aplaude, né? E o Barcelona tem um posicionamento do Ramires. O Ramires é um meio campista, um segundo volante, hoje jogando bem adiantado, muitas vezes sendo o atacante, a referência lá na frente. Claro que tem o Cezinha também, que compõe e busca incomodar os zagueiros do Vitória, mas o Ramires hoje, com a formação de três zagueiros, ele joga bastante adiantado, tem liberdade para chegar à frente. A gente tá vendo o Ramires aí, capitão da equipe, jogador com muita experiência, que faz mais um bom campeonato baiano. Pessoal participando com a gente aqui, o Darlan Azevedo, Valnei Sena, Luiz Menezes, Matheus Bonfim, todos os torcedores do Vitória. O Carlos Braz, que é botafoguense, mas gosta do Vitória e está assistindo também, não perde uma transmissão da TVE. O Tarcísio e a Jailana. E o Robson Teixeira, lá do Mercado do Ogunjá, está acompanhando a gente também. Forte abraço a todos que se ligam na tela da TVE. Marca de 11 minutos. O Léo Condé já passando as instruções ali para a marcação. Tem falta para o Barça. Hugo levantou. Forte demais. De novo nas mãos do Lucas Arcanjo. Reposição para o Osvaldo foi boa. Lá vem o camisa 11. Tapa na frente. Forte demais. Ela fica com o Thiago. Aí o Cezinha. Marcado pelo Camutanga, o Zeca chega na marcação também, ele cai, pede a falta, o juiz manda o jogo seguir. Rodrigo, uma parte externa do pé, ele gira, jogada lá para a esquerda. Com o passe do Castilho para o Mateuzinho, no 1x1 ele é habilidoso, ele vai para cima. Mateuzinho, cruzamento, tapa do Thiago. Vai o Reginaldo atrás dessa bola para evitar a saída. Ritter girou bem para cima da marcação. Reginaldo. Aí o Rodrigo Andrade faz a proteção. Está de costas para o marcador. Ele solta com o Wagner Leonardo. PK. Lucas Arcanjo colocou na fogueira ali agora para o William Oliveira. Mateuzinho. Bola para o PK.
com o Alejandro mais à frente. O Mateuzinho já se desvencilha do marcador. O PK vem trazendo para o meio. Que devolução de letra do Alejandro. Se essa bola passa, meu amigo, ele ia ficar cara a cara com o goleiro. Recupera a Camutanga. Bola para o Zeca. Osvaldo dá opção de passe aqui na direita. Zeca passou. Devolução do Osvaldo. Alejandro está na área. Zeca cruzou. Rasteirinha. O Jax consegue afastar. É um jogo aberto, né, Rodrigo? É um jogo aberto, com muitas situações. O Barcelona também joga. O Vitória busca encontrar os espaços, principalmente pelo lado esquerdo, que é um lado muito forte. O Mateuzinho cai por ali. O PK tem se mostrado um lateral com muita força ofensiva. Hoje a equipe conta com o retorno do Yuri Castilho, mas o Barcelona também faz um bom jogo. As mudanças táticas do Betinho tornaram a equipe do Barcelona um pouquinho mais agressiva no momento sem a bola, tentando tirar a comodidade do Vitória no momento de iniciar a construção ofensiva. Olha o Betinho aí, ó, que foi muito elogiado pelo Rogério Ceni, né? Inclusive, não só pessoalmente, mas o Rogério Ceni falando com os jogadores do Bahia, que, ó, os caras entendem. Sim. Foi o adversário mais difícil que a gente teve até hoje, né? Naquela oportunidade que o Bahia venceu por 2-0. Olha o chute de longe! Bola foi pra fora! TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia. E tá aí o banco de reservas da equipe do Barcelona. As opções do Betinho para o decorrer do jogo. Com o Pezão, o Adrian, Andrei, Henrique, Jonas Bruno, Zé Felipe, Ninho, Xavier, o Tony. Muitos atletas aí que vão passando no rodapé para você. PK. Pisadinha na bola, deixa com o Castilho. Alejandro se movimentou, a tentativa de passe era para ele. Ela foi direto para fora. É o Alejandro. 4 gols desse campeonato baiano. Artilharia do campeonato baiano tá bem dividida ali, né? É. Vai ser um prêmio, se terminar assim, é um prêmio para muitos jogadores dividirem, 5 jogadores. E ontem ganhou mais um concorrente, né? Com os 3 gols do Oscar Estupian. Ele se candidata aí, quem sabe, a ser um dos artilheiros do campeonato. De fato, bem equilibrada essa disputa. Chegando à marca de 16 minutos. Aí, né? Fala, Juraci. Lembrando que o Vitória tem 2 nomes, né, na lista para artilheiro. Tem o Alejandro, tem também o Osvaldo. Um ataque muito promissor, um dos melhores do campeonato. E tem a melhor defesa da competição. Tomou apenas 5 gols no campeonato. Aliás, as duas equipes ao longo da competição sempre foram as melhores defesas. Nós chegamos nessa chave da semifinal com as duas melhores defesas da competição. O Vitória com a melhor defesa, 5 gols apenas. Ou seja, em 10 jogos, é um gol tomado a cada 2 partidas. E nós temos aí também 2 gols apenas dentro de casa. Foi justamente naquela partida do 3-2 para o Bahia. Já o Barcelona, por outro lado, tem o pior ataque da competição juntamente com o Jacobina. Consistente, mas que tem feito poucos gols. Nosso repórter Juraci Santana trazendo todas as informações para você ficar bem informado. Para esse Vitória e Barcelona, é o segundo jogo da semifinal. Mais uma vez a tomada aérea aí, ó. Nosso drone sobrevoando o estádio do Barradão. Vai recebendo bom público. No momento vai dando Bavi na final. Há quanto tempo que eu não falo isso, Rodrigo? O Bahia passou ontem. Conseguiu vencer o Jequié por 4-1. O Vitória, no agregado, vai vencendo por 2-0. E nesse momento estamos retornando com o clássico Bavi na final do Campeonato Baiano. Claro que o Barcelona vai tentar surpreender o Vitória. A última final Bavi do Campeonato Baiano aconteceu em 2018. Naquela ocasião, o Bahia ganhou o título, mas, sem dúvida nenhuma, um ano muito especial para o futebol da Bahia, especial para o clássico, né? Confirmada essa decisão, nós teremos aí um curto espaço de dias, pelo menos 3 clássicos, porque nós teremos no meio da semana também o clássico da Copa do Nordeste na Arena Fonte Nova. E no Campeonato Brasileiro, a terceira rodada ia ter um Bavi de presente também. Podemos ter clássico Bavi na Copa do Brasil. Então, nesse momento, nós temos aí, se a final for confirmada Bavi, pelo menos 6 clássicos garantidos em 2024 já.
para fortalecer mais uma vez essa rivalidade. 18 minutos. Mateuzinho escapa da marcação, a torcida gosta. Mais uma vez o camisa 10. Esse é William Oliveira. Rainan. Gira a jogada aqui para a direita com Zeca. Se movimenta Osvaldo, Zeca não toca. Volta mais atrás com o William. Fala, Juraci. Só um adendo, podemos chegar neste ano ao Bavi de número 500, uma marca super importante desse clássico, maior clássico do Nordeste. PK recebe na frente, chega no fundo, cruzou, Castilho fez o giro, puxou para a perna direita, batida, foi travado. Briga por ela, dentro da área o Alejandro, caiu no chão, pediu pênalti, o juiz manda o jogo seguir. Castilho teve a chance, a grande chance de dominar a bola dentro da área, que não tinha acontecido ainda nesse primeiro tempo. É, e mais uma vez, uma construção pelo lado esquerdo, que é um lado muito forte do Vitória nessa temporada. O PK é um lateral que dá profundidade, com a aproximação do Mateuzinho. E olha que hoje tem a ausência do Dudu, por conta de uma lesão muscular. Ele não está em campo, e é um jogador também que dá um suporte nesse lado esquerdo da equipe do Vitória. E o Vitória vai chegando, o Vitória vai controlando a partida, vai começando a criar situações. E o Barcelona, que havia começado tentando se impor, já não consegue manter a mesma intensidade do início do jogo. Mais uma vez, o jogo está parado, é falta para o Vitória. Falta do Jax. Mateuzinho fez bem o giro. O PK está passando lá na esquerda. Chegou a marcação do Hugo Moura, atrapalhou o camisa 10. Ele volta com o William Oliveira. Agora é o Rodrigo Andrade. Já girou aqui para o Zeca. Olha o capitão. Vai para cima da marcação, puxou para a canhota. Ele é ambidestro. Jogou muito tempo de lateral esquerdo. Foi campeão olímpico pela esquerda. Fez o passe dentro da área. Se atrapalhou o Yuri Castilho. O Wesley consegue afastar. Mais uma vez a posse de bola é do Vitória. Aí o capitão Zeca, no detalhe, chamou o Rodrigo Andrade e ele apareceu para receber. Rodrigo, passe rasteiro, não deu certo. Recuperação do Barça, vem puxando o contra-ataque o Ramires. Esse é Natan. Cezinha, Ramires. Esse é o capitão do Barcelona, experientíssimo Ramires. Ramires, que estava no Atlético de Alagoinhas na temporada passada, foi campeão da Série B com o Barcelona de Ilhéus. Jogador tem história com esse clube. Está chegando seu quarto ano de fundação. Falta do Camutanga e falta perigosa. Cezinha derrubado, o Camutanga. Qual foi, professor? Não vi nada, professor. Já tomou a bronca ali do Diego Pombo. Marca de 21 minutos. Falta perigosa para o Barcelona. É um jogo perigosíssimo. Não tem nada definido. Você revendo ali a falta cometida pelo Camutanga. Vai ajeitando com muito carinho ali o Ramires. O Reginaldo também tá na bola. Olha o garotinho aí, ó. Torcedor raiz aí, ó. Sem camisa. Já tava balançando a camisa ali, ó. Por isso que tirou. E tá muito calor também, né? Convenhamos. Chegando a 22. Momento que o torcedor do Vitória aproveita para vaiar o adversário. Momento de tensão para o torcedor rubro-negro. O torcedor do Barça se ajeita no sofá. Vem Ramires, a batida em cima da barreira. Reclamação de toque no braço. Nada marcado. Caio. Tira lá de trás o PK. Toca de cabeça o Caio. Bruno Ritter domina. Faz a abertura. Reginaldo faz o levantamento, bola direto para fora, é tiro de meta. Posse de bola bem dividida, né? 50-50. A bola ficou metade do tempo do jogo até aqui com um dos times. É,
bastante dividido, uma posse, um jogo de poucas situações, o Vitória chega mais, o Vitória busca ter o controle da partida, o Barcelona faz uma marcação que consegue fechar os espaços, consegue criar situações, principalmente pelo lado direito, com o Hugo Moura, que é o ala pela direita, tendo um pouquinho mais de liberdade. Sinto a falta do Reginaldo participar um pouco mais da construção ofensiva, mas o Barcelona que até agora também ameaçou muito pouco o goleiro Lucas Arcanjo. Rainan. Juraci Santana. O técnico Betinho já completa. Eu acho que dava a completar. O técnico Betinho pedindo bastante a pressão na saída de bola aqui do Vitória. Na última partida, a gente lembra que o Barcelona sofreu bastante, deu muita liberdade para o Vitória, inclusive motivo para aquele placar de 2 a 0. Yuri Castilho. O Mateuzinho não entendeu, né? TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. Osvaldo, toque mais atrás com o William Oliveira. Achou o Castilho, Mateuzinho, deixadinha para ele. A finalização de longe, Thiago Passos consegue defender. E a galera que participa com a gente aqui, hein, da nossa transmissão, vai mandando mensagem no nosso WhatsApp. Senzala, Nadjane, Joel, estão lá em Itapuã assistindo a gente. Dorothy e Utenberg, irmãos rubro-negros na federação, também ligado na transmissão. O Gil Dória está com Giva, Betinho, Gustavo. Galera lá das Pedrinhas em Sergipe acompanhando a gente. O Tarcísio e Arlindo Sapateiro também estão no bairro de Santo Inácio acompanhando a transmissão. O Jackson e o Jadson na Massaranduba. Obrigado a todos aí pelo carinho que vocês têm com a TV. Será que não vai ter aquela pausa para hidratação hoje? 25 minutos já. É, vai precisar, porque muito calor em Salvador. E o jogo naturalmente é condicionado por isso. E as equipes estão mantendo um ritmo bastante intenso até agora. Jogo bastante movimentado. 31 graus, sensação térmica de 36. Imagina, hein, Juraci? Mas que bom que você está aí no, na sombra. Deve estar batendo uma fresquinha por aí. Felizmente. Ramires. Hugo Moura. Faz o passe dentro da área ali com o Cezinha. Ele toca mais atrás. O Natan caiu por ali pedindo falta. O juiz não deu. E vem Vitória puxando contra-ataque com o Mateuzinho. Passe foi nas costas do Alejandro. É, o Barcelona está oferecendo em diversas ocasiões a situação da transição ofensiva para o Vitória. Vitória até então ainda não acertou a tomada de decisão. Mas à medida que o Barcelona se projeta à frente, os espaços estão aparecendo. Agora foi um lance claro disso. O Mateuzinho errou o passe e não conseguiu encaixar um bom contragolpe. Mas o Barcelona aos poucos vai se expondo, vai ficando frágil defensivamente. E o Vitória pode encaixar melhor esse penúltimo, último passe. E ela chegou, hein? A pausa para hidratação. Olha esse sol, olha essa luz. Lua, meu amigo, que calor absurdo vai fazendo nessa capital Salvador. É muito sol, pô. Nem a câmera tá aguentando esse sol. E aí, claro, por motivos médicos, né? Os jogadores precisam ali de uma hidratação, um tempinho ali na sombra, pra dar uma refrigerada no corpo. E claro que os técnicos vão aproveitar pra fazer isso aí, ó. Ajeitar, ajustar a defesa, dar uma arrumada no ataque, falar da transição ofensiva, como deve ser feita. É um bom tempo aí que os técnicos vão ganhar. É, se torna, além de uma parada para hidratação, se torna uma parada técnica também, né? Um momento importante que os técnicos têm para fazerem os ajustes necessários de um bom jogo. Apesar do calor, as duas equipes jogam com bastante intensidade, não é um jogo com grandes oportunidades. Vitória até teve situações melhores que poderiam ser melhor definidas, mas sem dúvida nenhuma, um bom jogo e um excelente público até então no estádio do Barradão. O torcedor do Vitória comparece porque sabe da importância que tem, do ponto de vista anímico, emocional, o Vitória retomar e retornar a uma final de campeonato baiano. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás,
A energia que ajuda a transformar a Bahia. E olha ali, o papai tá servindo pro filho, né? De poste pra fazer uma sombra. Mas a filhona tá tomando sol, tá tomando bronzeado de boa ali no Barradão. Torcedores do Barcelona já mais tranquilos, porque tem uma sombra natural ali na parte de visitantes. E os jogadores vão voltar a campo já já pra bola rolar mais uma vez. Claro que essa pausa foi importante também pra equipe de arbitragem, né, Diego Pombo, né, Daniela? Vão voltando agora pra campo de jogo. Galera que participa com a gente, ó. Carla Cardoso no Barbalho está acompanhando a TVE. Edinaldo Matos na Pituba, torcedor do Vitória. Alô, Flávio Tanajura. Está lá na Arábia Saudita, ex-zagueiro do Vitória. E está acompanhando a gente também. Forte abraço para você. Tá lá nos, o Flávio Tanajura está nos assistindo junto com o Marcelo Chamusca. Ele é um auxiliar técnico do Marcelo, está lá fazendo trabalho na Arábia Saudita. Grande treinador da nossa terra. Quem está com a gente também é Evilásio Souza, acompanhando a nossa transmissão com a Wagna. A Wagna Souza, que é torcedora do Vitória, né? O Evilásio é torcedor do Bahia, a Wagna torcedora do Vitória. Esse Babi saudável, todo jogo que rola dos dois times. 29 minutos. O passe aqui com o Reginaldo. Tapa na frente, falta do Oswaldo. Oswaldo chegou atrasado. Falta para o Barcelona. Já se posiciona ali o Reginaldo para a cobrança. Lucas Arcanjo ali, ó, dando as instruções para sua barreira. Já também chama a atenção do Camutanga para ficar ligado na marcação dentro da área. Reginaldo, cruzamento na segunda trave, o toque de cabeça direto para fora. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa, tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! Não deixe a água parada e proteja a sua família. Vamos macetar o mosquito da dengue para não deixar essa doença se espalhar. Todos contra a dengue. É o alerta da Secretaria da Saúde, Governo do Estado. Boa tarde, Rainan. Parabéns, TVE, pela grande transmissão que está fazendo. Manda um abraço pro meu baba dos 50 anos. Foi o Neto de Vera Cruz que mandou pra gente. Boa tarde, amigos da TVE. Parabéns pela excelente transmissão do Baianão. Acompanho vocês desde o primeiro ano de cobertura. O Joatã dos Santos, lá de Campinas, em São Paulo, que mandou essa mensagem. TVE quebrando barreiras, né? A TVE é a TV pública do estado da Bahia, mais conhecida nacionalmente, e muita gente no exterior também assistindo os nossos conteúdos. 31 minutos. 0 Vitória, 0 Barcelona. No agregado, 2 a 0 para o Vitória. Venceu o jogo de ida por 2 a 0, os dois gols no segundo tempo. Belo passe ali para o Ramírez. Na verdade é o Natan. Já entrou na área, passou pelo Wagner Leonardo. Protegeu, toca mais atrás. Cezinha faz o cruzamento lá na segunda trave, é matada no peito. Hugo Moura tenta a finalização. Chegou afastando o William Oliveira e esse chute aí, hein, merece. Um TVE, a casa do futebol baiano. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos Brasileiros. Profetize agora mesmo. Quem está acompanhando a gente também é o Ivan da Catedral. Ligado na transmissão, direto de Jauá, assistindo o jogo. Natan Aires em Brotas, é torcedor do Bahia e está acompanhando o jogo também. Por que não, né? O Neomar, papai de Valentim, que fez aniversário ontem, também está assistindo a gente. Recebe aqui na esquerda o Reginaldo. Levantamento, corte de cabeça. É escanteio para o Barça. Você vê que Oswaldo voltou ali para ajudar na marcação dentro da área, nessa cobrança de escanteio.
O Reginaldo é quem vem para a cobrança. 2-0 em escanteios para o Barcelona, hein? Nenhum escanteio para o Vitória ainda. Reginaldo, perna esquerda, levantamento, toque de cabeça! Mostra que tá no jogo, mostra que vai buscar a vaga na final do campeonato. Um cruzamento perfeito do Reginaldo. A bola viaja pra entrada na pequena área. E sobe de cabeça o Jackson Sergipano, o camisa 92, coloca no cantinho. Ele abre o placar no Barradão. 1 pro Barcelona, 0 para o Vitória. No agregado, 2-1 pro Vitória. O Barça tá no jogo, Rodrigo. Gol que recoloca o Barcelona no jogo. Na aposta do Betinho, na formação com 3 zagueiros, o Jadson ganhou uma vaga na equipe, elevou a estatura do Barcelona. E que assistência do Reginaldo na cobrança de escanteio. Um belo gol do Barcelona e que vai dar emoção no jogo. É a onça. A onça mostrando que é forte demais. Fazendo um campeonato baiano sensacional. Eu falei, no melhor time do interior do estado. Ficou na terceira posição. Melhor defesa da competição. E vai se fechando bem dentro do Barradão e aproveitando os espaços que o Vitória vai trazendo, vai deixando. E agora nós temos que saber como vai reagir do ponto de vista emocional o Vitória. Vitória, com esse resultado parcial, está garantindo vaga na final do Campeonato Baiano. Mas a pressão agora vai todo para o lado do Vitória, perdendo em casa. O torcedor vai ficar ansioso e o Vitória vai precisar lidar com esse momento, nessa reta final do primeiro tempo, esses últimos 10 minutos, mais os acréscimos. 34 minutos e tá tudo em aberto nessa semifinal. E é claro que o Vitória também não vai querer deixar escapar, além da vaga na final, que é o mais importante de tudo, a invencibilidade de 20 jogos dentro do Barradão, né? É uma invencibilidade muito expressiva, uma invencibilidade que foi construída desde a chegada do Léo Condé, ano passado, ainda na reta final do Campeonato Baiano, que o Vitória não conseguiu chegar às semifinais. E na Série B, o Barradão foi um trunfo fundamental para o Vitória garantir não só o acesso, mas também o título de campeão brasileiro da Série B. E só para lembrar, esse ano, essa invencibilidade já ficou por um fio algumas vezes, já eu falo, porque lá vem PK, a área tá povoada, ele cruzou para onde não tinha ninguém. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Aí não. Fala, Juraci. Só uma confirmação, uma informação importante aqui. O autor do gol, o Jadson Sergipano, na comemoração, claro, muito emocionado, acabou tirando a camisa e, por conta disso, recebeu um cartão amarelo. Cartão amarelo, então, para o Jadson Sergipano. PK. Mateuzinho. Colocou uma bola esticada para o PK, ele tenta o cruzamento, ganha o primeiro escanteio do Vitória. Eu falava sobre essa invencibilidade de ter ficado por um fio algumas vezes nessa temporada, né? Primeiro foi no Bavi, que o Bahia conseguiu virar por 2-1 e o Vitória buscou a virada por 3-2. O Náutico, que estava vencendo o Vitória até o finalzinho do jogo pela Copa do Nordeste. O Vitória empatou com o Daniel Júnior e também teve o Itabaiana, né? Estava vencendo o Vitória por 1-0 no primeiro tempo, o Vitória conseguiu a virada por 2-1 dentro do Barradão. O Vitória já mostrou que é o time da remontada também. Mateuzinho, abre com o PK, levantamento, subiu Wagner Leonardo, Castilho briga, disputa, Wesley afasta de cabeça e fica no chão, se contorcendo de dor. Jogo parado para o atendimento do atleta do Barcelona, 1-0 para a onça. E você revendo pela microcâmera, o lance foi esse aí, Wesley vai subir de cabeça. E aí se chocou com o Yuri Castilho. Já está se levantando. Pessoal que participa com a gente, torcida rubro-negra reunida. Humberto Bittencourt, lá no Rio de Janeiro. O Rafael, a Regina, Lorenzo, em Los Angeles, na Califórnia. Jutaí, lá em Camamu. Lá no Chepe,
a Maria Luísa, conhecida como Tia Lu, torcedora do Vitória também, ligada na transmissão. Boa recuperação do Oswaldo. Drible da Vaca. Em dois! O Natan tenta a recuperação, mas ela fica com o Oswaldo. Na sequência ele cai. O árbitro marca a falta do Natan. Esse jogo vai pegar fogo, meus amigos. Olha aí o Oswaldo. Com toda a sua qualidade, sua experiência. 36 anos com a saúde absurda. E o número de faltas cometidas. 10 do Vitória, 8 do Barça. Torcedor do Vitória não desanima. O detalhe aí, o Cezinha. Diego Pombo já fez a contagem dos passos. 4 jogadores do Barcelona vão para a barreira. Thiago Passos. Falando com o Bruno, ó. Para o Bruno Ritter chegar mais um pouquinho do lado. A falta é de muito longe, mas o Zeca já mostrou que é um ótimo cobrador dessa distância aí. O Camutanga também já fez um golaço de falta, mais ou menos dessa distância. Lá vem ele, uma bomba! Que bola venenosíssima do zagueirão! Camutanga tá colocando esse pé na forma, hein? Que chutaço do zagueiro do Vitória. Olha isso, onde ela passou! Ele que já fez gol de falta essa temporada no jogo contra o Itabaiana pela Copa do Nordeste. Fez um golaço, o gol que deu a vitória ao rubro-negro baiano. 2-1, portanto, é um zagueiro que vai se especializando aí nesse chute de longa distância. Passou perto. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Falta em cima do Rodrigo Andrade. Você vendo o Rodrigo Andrade, né? Cercado por dois ali. Tentaram fazer a falta de tudo que é jeito. Fala, Juraci. E olha essa torcida do Vitória, hein? É a torcida que não abandona de jeito nenhum. O time tomando 1-0 dentro de casa, fazendo esse barulho incrível no Barradão. Torcedor rubro-negro empolgado na arquibancada, empurrando o time para chegar na final do Campeonato Baiano, mas vai perdendo no Barradão. O Zeca está posicionado para cobrança de falta, essa é de muito perto. O Camutanga toma mais distância. Você vê ali 5 jogadores na barreira, mais um deitado atrás. Tem confusão, tem discussão. Tá caído ali o Hugo Moura, né? Lateral direito, reclamando de um toque no rosto ali, que a boca pode estar sangrando. Interessante, né, que depois daquele gol do Ronaldinho Gaúcho, no jogo contra o Santos, todos os times de futebol passaram a ter essa estratégia, né, de colocar um homem deitado na barreira. E depois daquele episódio, com o Ronaldinho Gaúcho, que foi um jogador excepcional, nunca mais ninguém conseguiu repetir o mesmo feito, porque nós estávamos diante de um gênio, né, que foi o Ronaldinho Gaúcho. Mas todo mundo agora faz isso com receio dessa bola, dessa falta ser rasteira. Quem sabe não é agora. 42 minutos. 2 minutos de demora para a cobrança dessa falta. Claro que o Diego Pombo vai ter que compensar no tempo de acréscimo. O Zeca toma distância contra a Ponte Preta na Série B o ano passado. Foi mais ou menos daí que ele marcou. Numa cobrança de falta. Zeca posicionado, Oswaldo também. Árbitro autoriza, Zeca! Explode na barreira. Wagner Leonardo. Aí o Rodrigo Andrade. Abre essa bola com Oswaldo. Levantou para a área. E ela fica tranquila com o Thiago Passos.
Ramires. Marcação do William Oliveira com falta, segundo a arbitragem. Galera que participa com a gente, o Luiz Alexandre está com o filho João Davi, torcedores do Vitória, ligado na transmissão. O George está com o enteado dele, o Akin, e a mãe, Nilzete, em Santo Antônio, além do Carmo, acompanhando a nossa transmissão. O Luiz e o filho Iago, no Nordeste de Amaralina, também acompanhando a gente. O Cleverson e a Kayala Maia, a Marli também assistindo a gente na Boca da Mata. E o Rian Cardoso com Eudes Neto, também ligado na nossa transmissão, acompanhando o futebol na tela da TVE. Aí não. Pois não, Juraci. Tem muita coisa para acontecer ainda, o Barcelona pode surpreender ainda. Agora, apesar da situação, do placar desfavorável para o Barcelona, o time tem muito o que comemorar. Prestes a completar 5 anos, já tem muita história para contar. E neste ano, por exemplo, ontem com a derrota do Jequié, o Barcelona já entrou em campo classificado para a Copa do Brasil, né? E outra coisa importante é que o time também vai disputar a Série D. Duas competições importantes no ano que vem. Rodrigo Andrade estava sendo puxado já uns 10 metros, né? Cartão merecido pro Caio, camisa 2. Olha aí. Puxado pelo ombro. De tudo que é jeito, né? Osvaldo. Recebe aqui do Zeca. Tá de costas para a marcação do Reginaldo. Volta mais atrás com o Camutanga. Wagner Leonardo. Esse é o PK. 5 minutos. Bate na marcação, é lateral. 5 minutos, achei pouco, tá? Teve a parada técnica, teve aquela falta de 2 minutos de paralisação. É, modesto o Diego Pombo, de fato, cabia um tempo maior de acréscimo em virtude das paralisações nesse primeiro tempo. Falta no Mateuzinho. Com a gente também acompanhando a transmissão, a Tayonara e Sayonara lá no Rio Sena. O Magno Santos está em Catu. Rogério e Emery de Feira de Santana. Wellington Carneiro em Cansanção, Bahia. E Floriano Neto em Muritiba. PK. Cruzamento com desvio, escanteio para o Vitória. Segundo. Vitória que estava tomando 2-0 em escanteios, agora empata nesse quesito dentro do jogo. E foi no escanteio que saiu o gol do Barcelona. Por isso chama a atenção. Vitória vai ter a chance na bola parada, que é um dos seus pontos fortes desde a última temporada. E claro, tendo o Osvaldo, esse cara aí que você acompanha pertinho na GameCam. Líder de assistências em 2023. Ele vem pra bola. Perna direita, levantou na primeira trave. De cabeça chegou o Ramires para afastar. É outro escanteio. Dessa vez quem cobra é o Mateuzinho. O Ramires, Reginaldo ali dentro da área. Olha como está povoada a pequena área. São 8 jogadores de branco ali dentro para defender, além do goleiro, né? Ou seja, tem 9 dos 11 jogadores que estão ali, ó, na pequena área. Jogadores do Barcelona. Mateuzinho, bate fechadinha. TV, a casa do futebol baiano. Anuncie nos postos do saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Marca de 47 minutos. É apenas o primeiro tempo. Vitória vai perdendo por 1-0 dentro de casa. O Leão vai perdendo a sua invencibilidade dentro do estádio, o que não acontece desde junho do ano passado. É muito tempo sem perder em casa. São 20 jogos de invencibilidade. No agregado, o Leão ainda está passando para a final. Venceu o jogo de ida por 2-1. Lucas Arcanjo, mesmo pressionado, conseguiu afastar essa bola lá de trás. Natan. Ramires.
cubo. Nathan recupera o PK. Acaba perdendo pro camisa 11 do Barcelona. Rodrigo protegeu. Reclamação de toque no rosto, de uma cotovelada. Torcida reclama. Tá dizendo que tá. Olha isso, gente. Pelo amor de Deus. O Zeca, o Camutanga já chegaram ali com mais agressividade. Jogadores do Barcelona também responderam na mesma moeda. E aí começa um descontrole emocional dos atletas do Vitória. É verdade que quem sofreu a falta foi o atleta do Vitória, o Rodrigo Andrade, né? Olha aí, aí já tinha sido apitado. Olha o juiz colocando apito na boca. E depois teve esse choque ali da mão com a boca do Bruno Ritter. A mão do Rodrigo com a boca do Bruno Ritter, ele reclamando de uma agressão, mas pelo que pareceu aqui na imagem, realmente estava colocando a mão para trás ali o Rodrigo Andrade para proteger, né? A mão como proteção. E por isso teve toda a revolta dos jogadores do Barcelona, os jogadores do Vitória também revoltados, acabaram entrando em conflito ali. É, principalmente o Camutanga, que não tinha nada a ver, aí veio se envolver na confusão. É, acho que é lance, claro que o VAR sempre analisa todos os lances, mas é lance que deve ficar no campo. E não entendi como uma falta para cartão vermelho, por exemplo, do Rodrigo Andrade. Foi uma disputa e o descontrole nesse momento é natural. O jogo tá muito disputado, mas até então era um jogo tranquilo que o Diego controlava bem. E novamente o lance. O Rodrigo tá na disputa, ele sofreu a falta. E nem no rosto foi, né? Nem no rosto foi, portanto... Pegaria um pouquinho por baixo do queixo, a mão desliza no peito do jogador do Barcelona e sobe um pouquinho pro queixo ali. Nada demais, realmente. Diferentemente do jogo de ida lá em Ilhéus, que o VAR foi muito acionado, nesse primeiro tempo até então, nós não tivemos nenhum tipo de intervenção do árbitro de vídeo na partida, até porque não tinha realmente necessidade. O Diego vai resolver essa questão no campo, realmente. Cartão amarelo aí. Cartão amarelo para os dois, né? Para o Rodrigo Andrade e para o Bruno Ritter. Mais um minutinho, tá? Vamos até 51. Tá rindo ali o Rodrigo Andrade, né? Sem acreditar que tomou esse cartão. Último minuto do primeiro tempo. 0 para o Vitória, 1 para o Barcelona. Aí o cartão do Rodrigo Andrade. E o do Bruno Ritter também confirmado. Zeca. Passo mais atrás ali com o Lucas Arcanjo. Wagner Leonardo. PK. Que drible do PK, hein? Passou como quis pelo Hugo Moura. Lá vem o camisa 14. Abriu com o Mateuzinho. Bom passe mais à frente para o Castilho. Tem três jogadores do Vitória dentro da área. E o Castilho negou o cruzamento, né? Vai acabar o primeiro tempo. Aponta o centro de campo, Diego Pombo. Encerra a primeira etapa. A torcida fica na bronca porque o Castilho não cruzou para a área. Mesmo sabendo que o jogo estava acabando. 0 para o Vitória. 1 para o Barcelona. É o placar do primeiro tempo. E nossa câmera acompanhando de perto aí Yuri Castilho. Ele disse que não ouviu, não sabia que o jogo estava acabando. O Juraci Santana vai bater um papo com os destaques dessa primeira etapa. Ainda estou só esperando a chegada aqui dos jogadores. Já te chamo. E você revendo o gol da partida. Ó. Toque de cabeça ali do Jadson Sergipano. Artilheiro do jogo. De pertinho, o PK saindo com Yuri Castilho. Jogadores do Barça também ali atravessando todo o campo, né? Que o banco de reservas do Barradão fica do outro lado do campo. Tem que atravessar isso tudo para chegar no vestiário. Agora sim, Juraci Santana. Tô aqui com o Alejandro. Alejandro, Léo Condé falou com a gente, a proposta era um time impositivo, agressivo, e vocês encontraram um adversário diferente do que foi a primeira partida, de muita imposição, de marcação muito forte, e que se lançou ataque muitas vezes, não à toa, esse 1-0. Queria que você fizesse uma avaliação desse primeiro tempo.
Cara, eu acho que o primeiro tempo a gente começou igual lá, um pouco amoroso, um pouco desligado. Não pode uma semifinal. E a gente tomou um gol de uma jogada que a gente não tem costume de tomar, que é de bola parada. Mas agora é descansar um pouquinho de tempo que a gente tem ali e voltar pro segundo tempo melhor pra gente fazer o gol e virar esse jogo. Muito obrigado. De imediato eu puxo aqui o Jairson Sergipano para conversar conosco, autor do gol. Jairson, uma oportunidade que foi dada a você, né? Vi ali com um esquema diferente, a primeira vez que o técnico veio com esse esquema e até então deu certo. Eu queria que você fizesse uma avaliação desse primeiro tempo e também dessa postura muito diferente, inclusive, da primeira partida do Barcelona na semifinal. Boa tarde a todos os ouvintes. Primeiramente, agradecer a Deus pelo gol. Quero dedicar esse gol a um companheiro que eu perdi mais ou menos há um mês, um companheiro, um irmão, um amigo. Que Deus o tenha. Quero dedicar esse gol a ele. E sobre o jogo, a gente veio fazer aquilo que Betinho pediu, né? Explorar o contra-ataque. Graças a Deus, tive a felicidade de fazer um gol aí. Estamos vivos na competição. Muito obrigado. Rainan. Muito bem, vamos pro intervalo, que já tem os melhores momentos. Análise do Rodrigo, por que tá 1-0 pro Barcelona? Tá tudo em aberto na semifinal do Baianão. Fique ligado, voltamos já. TV, a casa do futebol baiano. Apaixonado por música, sabe? O forró é muito mais do que o forró. Foi dele que nasceram o chachado e o baião. Depois veio o shot. Forró eletrônico. Até chegar na pisadinha de hoje. Quer ouvir o som que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Torcida pelo Baianão 2024. Todos os jogos só aqui na TVE. Quer andar sempre atualizado sobre o que acontece na Bahia? Então vem comigo para o TVE Revista, com notícias... Da expectativa de atender somente em Salvador 1 milhão e 200 mil pessoas... Serviços... Em toda a Bahia, nos 417 municípios... Um grupo de voluntários estará à disposição... Cultura, lazer e muito mais... Do jeito que seu nego gosta... Sempre de segunda a sexta-feira, ao meio-dia. TVE, é sua, é da Bahia. Notícias bem apuradas, reportagens especiais.
estamos aqui para manter você atualizado sobre os principais fatos que acontecem na Bahia. A expectativa é de atender mais de 20 mil pessoas. Somente em Salvador, 1 milhão e 200 mil pessoas estão com as contas em atraso. Eu sou o Jonathan Gabriel e este é o noticiário que você não vai querer perder. TVE Notícias, de segunda a sexta-feira, sempre às 18h30 da noite. A gente espera você. Para começar a semana com uma dose de adrenalina. O TVE Esporte traz as últimas notícias, resultados, entrevistas, histórias inspiradoras. Acompanhe o TVE Esporte e mergulhe no universo apaixonante dos atletas baianos e competições que marcam época. A gente vai sabendo daqui a pouco aqui dentro do TVE Esporte qual que é a expectativa do torcedor do Bahia. Tudo isso e muito mais. Você confere no TVE Esporte. Toda segunda, às 19h, na TV e nas redes sociais. Vem com a gente, a TVE é sua, é da Bahia. Quem é apaixonado por música sabe, o samba nasceu na Bahia e é muito mais do que samba. Do samba de roda veio o Partido Alto, o samba reggae, o pagode romântico, até chegar ao trap. Quer ouvir esse ritmo que você ama, onde e quando quiser? Baixe o novo app Educador FM 107.5. É moderno, é inovador, é para apaixonados por música. Cidade, artística e cultural é no Bem Bahia. Cultura popular. Música. Onda. Sou a sereia que dança destemida e ara. Teatro, literatura, cinema, dança. É o bonde da cultura descobrindo o que tem de melhor na nossa Bahia. Venha com a gente. O nosso encontro, você já sabe, toda quinta-feira, agora, em novo horário, 19h30 da noite. Até lá! Você ligado na tela da TV acompanhando o Baianão 2024. Estamos na semifinal, jogo decisivo, vale vaga na grande final do Campeonato Baiano. O Bahia já está classificado e hoje no Barradão você acompanhando 0-1 para o Barcelona. O Barcelona saiu na frente com o gol do Jadson Sergipano, mas no agregado está 2-1 para o Vitória. No momento é o Vitória quem vai passando de fase, quem vai se classificando para a grande final. Vitória por 2 gols de diferença do Barça. A decisão vai para os pênaltis, hein? E olha isso aí, ó. Tá calor? E aí o Vitória proporcionando para os seus torcedores, né, aquela forcinha, né, aquela refrescada. E muita gente descendo a arquibancada para receber essa chuva que o Vitória vai proporcionando, né? O carro-pipa chegou ali, ó, água jogando na torcida para se refrescarem na arquibancada inteira, né? E olha aí a galera, ó, curtindo muito esse momento. Porque tá abafado, mesmo quem tá na sombra tá com calor, né? Muito calor. Então, bela iniciativa aí do Vitória, do pessoal do Vitória, para ajudar o torcedor. Tá muito calor, sensação térmica de 36 graus, como informou o Juraci. Então, importante o torcedor se hidratar, que uma aguinha não faz mal, não. E tudo vira festa, né? Tá no Barradão, tudo vira festa, o momento é bom, de 20 jogos seguidos, sem perder dentro de casa. Então, o torcedor do Vitória tá curtindo esse momento no Barradão, apesar do momento ruim, né? Dentro de campo, pois está perdendo por 1-0, mas por enquanto garantindo a classificação. Vamos mostrar as estatísticas desse primeiro tempo, como é que foram os números, né, dessa primeira etapa, antes de mostrar os melhores momentos. Coloca na tela aí pra gente ver, ó,
que a gente teve a posse de bola bem equilibrada, né? 53% do Vitória contra 47% do Barcelona. Número de finalizações, 7 do Vitória e 9 do Barcelona. Faltas cometidas também mostrando muito equilíbrio, 13 cometidas pelo Vitória e 12 pelo Barcelona. Número de cartões amarelos, 4 cartões amarelos, 4 para o Barcelona e 2 para o Vitória. Nenhum cartão vermelho ainda. E número de escanteios, o Vitória estava perdendo por 2-0 quando tomou o gol. Depois que sofreu o gol, virou para 3-2. Esses são os números do primeiro tempo, com o placar de 0 Vitória, 1 para o Barcelona. E agora você curte os melhores momentos. Rodrigo Araújo. É um jogo de poucas situações claras de gol. A gente está vendo a... E aí os melhores momentos, o Thiago, goleiro do Barcelona, fez uma boa defesa. Thiago Passos fez uma boa defesa na falta cobrada pelo Wagner Leonardo. Um jogo de poucas situações. Essa posse de bola maior do Vitória é muito recorte do jogo, já dos 10 minutos finais a partir do gol do Barcelona. É o gol do Barcelona. Uma bola parada e o detalhe na decisão faz toda a diferença. O Barcelona soube se aproveitar de uma jogada de bola parada, um bom cruzamento do Reginaldo e o gol do Jadson Sergipano. O Barcelona, apesar de ter tido uma postura melhor do que teve no primeiro tempo em Ilhéus, também não criou grandes situações. Finalizou mais, mas muitas finalizações para fora, sem direção. O Lucas Arcanjo não fez grandes intervenções. O Vitória errou muito as tomadas de decisão. Tecnicamente, a partida, os jogadores do Vitória fazem uma partida muito abaixo, mas é preciso ter cuidado, apesar do resultado parcial ainda está garantindo o Vitória na final do Campeonato Baiano, o Barcelona está vivo. E esse resultado vai dar confiança e o Betinho vai trabalhar uma estratégia para buscar o segundo gol e, quem sabe, levar a decisão para as penalidades máximas. E será que vai acontecer nesse segundo tempo, hein? Segura aí que tem muita coisa para rolar. Como eu disse, não tem nada definido. O Barcelona, nesse momento, vai vencendo, mas ainda precisa se abrir mais para conseguir levar essa decisão para os pênaltis, vencendo por 2 gols de diferença ou 3 gols de diferença para chegar diretamente na final. E o Vitória, é claro, não quer perder dentro de casa e quer garantir sua posição na final do Campeonato Baiano. Mas agora é hora da gente ver a galera que está em casa, né? Que mandou vídeo para a gente e aparece na transmissão da TVE. E aí, gente? Beleza? Bom, hoje eu tô aqui vendo esse jogão decisivo que vale vaga pra final aqui do Baianão, do Vitória contra o Barcelona de Ilhéus. Estou vendo aqui pela TVE, a casa do futebol baiano. E, gente, desse jogo, com todo respeito, esse jogo é do meu leão. A vaga pra final é do meu leão. Bora, Vitória! Alô, TVE. Cristiano Titi de Alagoinhas passando pra parabenizar pela essa belíssima transmissão do Campeonato Baiano. E hoje aqui, na torcida pelo interior, né? 3-1, o Barcelona de Ilhéus. TVE, a casa do futebol baiano. Um abraço. TVE, aqui é Barcelona. Hoje, 2-0. Vamos sair aí ganhando nos pênaltis. Vamos pegar o Bahia na final. Olha, me chamo João Manuel. Aqui já tá à noite, hein? Diretamente de Gost, na Irlanda. Torcendo pro meu leão. Bora! Abraço, pessoal da TVE. Olá, TVE. Meu nome é Vitor, daqui da cidade de Salvador. Sou torcedor do Vitória. Estou aqui ligado na TVE. Colado Vitória e Barcelona, e hoje essa classificação para a final é nossa, hein? Bora, Leão! Quem tá falando aqui é Isaías, da Fazenda do Retiro, Salvador, Bahia. Bora, Barcelona, minha Bahia! Estou assistindo aqui direto da TVE, ó. Alvivaço, TVE! Te vejo na final, viu, Bahia? E corra do Leão, que na final vai ter chororô. TVE também é. O meu Vitória é glória. Na final, vamos na fé. Tá afinado, hein? Tá afinado, fez ali uma paródia, né, com o hino do Vitória. Muito legal, confiante com a chegada do Leão na final do Campeonato Baiano. Mas quem tá na frente no jogo de hoje é o Barcelona do Hugo Moura, que tá aparecendo aí na sua tela. Lateral direito, que foi destaque no Vitória da Conquista o ano passado. E o time do Barcelona chamou, né, para jogar a Série A e está fazendo um grande campeonato, sem dúvida alguma. O torcedor do Vitória está aí, se preparando, né, dando aquela refrescada no gogó para apoiar no segundo tempo, que o Leão vai precisar disso. Já teve aquele refresco também da água, lançada direto do campo para os torcedores da arquibancada. E o Muriel está conseguindo beber aquela aguinha de coco ali, tranquilo, para dar aquela hidratada. João Vitor está voltando ali também, está no banco de reservas. Rodrigo Andrade, que tomou o cartão amarelo, também está voltando. E o PK ali do lado, ó, o belíssimo PK. Dá para dizer que é o jogador mais bonito do Baianão.
Eu tenho minha preferência, viu, pelo lateral esquerdo do Vitória. O cara joga demais e também tá com a barba impecável. O Wagner Leonardo também aí do lado, craque da Série B do ano passado, zagueiraço do Vitória, e vai estar na Série A do Brasileirão esse ano pelo Leão da Barra. Vai começar o segundo tempo. É jogo que vale vaga na final do Campeonato Baiano. De um lado, o Vitória, podendo voltar depois de 6 anos a decidir um título estadual. E do outro, o Barcelona, o novo time desse Campeonato Baiano, né? Tem 4, 5 anos de fundação, vai fazer esse ano. E já está brigando mais uma vez por uma vaga na final, assim como aconteceu no ano retrasado, né? Chegou na semifinal e disputou a vaga na grande final do Baiano. É, e agora com 5 anos de fundação já consegue chegar pela segunda vez às semifinais, consegue garantir calendário nacional, vai jogar a Copa do Brasil do ano que vem, vai ser um dos representantes da Bahia no Campeonato Brasileiro da Série D, portanto é um projeto que se mostra muito sólido, com resultados muito interessantes. Então o Barcelona vai se mostrando uma força do interior, ocupando um espaço importante em Ilhéus, que tem ainda o Colo-Colo como uma força importante. Atletas do Vitória, ali do banco de reservas, ainda voltando, né? O Léo Condé, inclusive, ainda está dentro do campo. Vai conversando ali, pede ouvido com o Oswaldo. Jogador decisivo, que desequilibra. Fez 2 gols no Clássico Bavi. É um dos artilheiros desse Campeonato Baiano, com 4 gols marcados. E o Jackson Sergipano, artilheiro do jogo, que apareceu ali também. Diego Pombo Lopes vai autorizar o reinício do jogo. 1-0 para o Barcelona. O Barça precisa de 2 de diferença para levar para os pênaltis. O Vitória, no momento, vai se classificando. Autoriza Diego Pombo Lopes. Tá valendo o segundo tempo. É semifinal do Baianão para você. 0 Vitória, 1 Barcelona. Gol do Jadson Sergipano. Jadson Sergipano, que foi a grande surpresa na escalação para o jogo de hoje. E marcou dele. Zeca. Tem a movimentação ali do Rodrigo Andrade. Ele toca mais atrás com o Camutanga. Pica. Dá o tapa na frente. Recebe Yuri Castilho. Faz a proteção. Tenta a devolução de calcanhar. Ela fica com o Caio. Rasga lá de trás o Wagner Leonardo, de peito Jax, dá uma amansada na bola, coloca aqui com o Jadson Sergipano. E você que está acompanhando a gente pelo YouTube, pode participar pelo chat, pode curtir também a nossa live. E é claro, você que está no WhatsApp, pode seguir mandando mensagem. E no segundo tempo, eu vou ler as mensagens que vão chegando para a gente. Aí o PK brigando pela bola, passe de calcanhar do Natan, o PK recupera. PK, que tem nome Patrick Calmon. É, e foi revelado na base do Bahia, né? Começou na base do Bahia, no passado estava no Cuiabá, jogou a Série A no elenco do Cuiabá. Zeca, Rodrigo Andrade, ganha no corpo, passe de calcanhar também, ele tentou pro Zeca, mas a defesa afastou. Oswaldo. O jogo tá parado. A arbitragem pegou falta em cima do camisa 11. E a gente viu um Vitória muito mais faltoso no primeiro tempo, né? Foi quem cometeu mais faltas no jogo. Tava equilibrado o número, né? 12-11. Mas a estratégia do Betinho para esse segundo tempo pode ser de segurar mais o Vitória nessas faltas, né? É o que a gente vê nesses 2 minutos de jogo. É, porque o Betinho sabe que já fez 50% da missão, se o objetivo for realmente levar a decisão para os pênaltis. Então, o Barcelona tem que tomar suas precauções defensivas, porque mantendo o placar de 1-0, o Barcelona vai estar vivo até o final do jogo. E na reta final da partida, à medida que o tempo for passando, o Barcelona vai se lançar à frente. Vitória também vai tentar o gol de empate. O Barcelona vai tentar aproveitar e, quem sabe, fazer o segundo gol. Aí o PK. Passa Yuri Castilho. O PK vai trazendo para o meio. Wagner Leonardo. O PK não conseguiu pegar essa bola. Wagner Leonardo recupera. Caio. Hugo Moura. Bola com o Natan.
Ele faz o corte. Tem opção lá do outro lado. O Reginaldo sozinho. Ele solta a bola aqui na direita. Marca de 3 minutos. É o Barcelona quem está na frente. Vitória corre atrás para tentar um golzinho. Alejandro tentou colocar aqui na segunda trave. A bola chega no Yuri Castilho. Vai para cima da marcação do Caio. Toca mais atrás com o PK. Mateuzinho. De novo o PK. Faz o cruzamento para a área. Bola forte demais. E ela chega lá no Zeca. Mais um cruzamento. Dessa vez, Jacques é quem afasta. Reginaldo. Se livrou da bola o Reginaldo, né? Camutanga domina por ali pela direita. Mateuzinho. De novo o PK. William Oliveira. Torcedor do Vitória canta alto. Vamos ganhar, nego! E o Zeca deixou essa passar. Mensagem que chega pra gente direto de Portugal. Aqui o Irenilson Barbosa, em Porto. Parabéns à TVE Bahia pela transmissão e um abraço para todos os rubro-negros da família Barbosa em Salvador. Valeu, Irenilson. William. Mais uma vez, Zeca. Osvaldo. Só uma tabelinha assim, ó, para desmontar essa marcação. Natan segue perseguindo Osvaldo. Ele pedalou, conseguiu o cruzamento. Mata no peito. Castilho de bicicleta! Essa passou perto, essa levou susto pro gol do Thiago Passos. E ele, sem acreditar, né? Socou até o gramado. Olha essa bike matada no peito, bicicleta ia no cantinho. Yuri Castilho recebe o aplauso do torcedor. Aí, né? Juraci Santana. Um detalhe sobre o Barcelona neste campeonato é que o time marcou a maior parte dos seus gols, 71% dos gols da competição, no primeiro tempo. E o detalhe é que no segundo tempo a situação se inverte, 80% dos gols sofridos pelo Barcelona foram na segunda etapa, demonstrando aí uma queda de rendimento da equipe a partir ali da metade do segundo tempo. Já o Vitória costuma fazer gols justamente na segunda etapa da partida. Nosso Juraci Santana trazendo todas as informações para você direto do Barradão. É a semifinal do Campeonato Baiano. Mateuzinho, deixadinha para o Osvaldo, Yuri Castilho. Yuri. Bola mordeu. Falta de ataque. Teve choque de cabeça ali entre dois jogadores do Vitória, né? O Mateuzinho e o Jax. Vai entrar atendimento em campo. Pessoal que está participando para a gente, nosso cinegrafista George Luiz. A Juliana Lisboa está de casa lá, ó. Também acompanhando, mandando mensagem aqui para a gente. O Eider Bittencourt está em Cajazeiras 10, com a Merivanda, a esposa dele, o Vitor Hugo, a Nathalie Bittencourt e a Valentina Bittencourt, acreditando na virada do Leão. A Fátima Almira, da Boca do Rio, e disse que se o Vitória não se classificar para a final... Ah, disse que se o Vitória classificar para a final, vai fazer a portabilidade e torcer para o Leão. Será? O Felipe Soares aqui que mandou uma mensagem para a gente. Aline Sofia em Cajazeiras. Também ligada na transmissão. José Carlos Félix participando com a gente. Obrigado a todos vocês que curtem a TVE. Olha a qualidade de imagem que a gente traz para você. Nessa transmissão tem drone, tem game cam. Tem um som ambiente para te colocar como se estivesse dentro do estádio do Barradão. 51 jogos transmitidos nesse campeonato baiano. 100% dos jogos. Só a TV é para fazer isso em TV aberta. Com a gente também aqui, ó, o Renan, lá no Acupe. O Breno, torcedor do Vitória, Garden, em Cajazeiras.
Everton Rios em Valente, Lio e Maurício no Imbuí, Mauro Rios também em Valente, e a galera no bar do Niais Valente, todos também ligados lá na TVE, ligados na TVE. Bola vai voltar a rolar. Temos 8 minutos e agora sim uma sombra no gramado, né? Para dar um alívio para os jogadores. Natan. Bruno Ritter para o Natan. Abertura aqui na direita com o Caio. Boa inversão de jogada do Ritter. Finalização para o gol. Olha lá. Nas mãos do Lucas Arcanjo. Esse é o Camutanga. Yuri Castilho. William Oliveira. Solta de novo com o Camutanga. Rodrigo Andrade veio buscar aqui atrás. Cercado por dois ali, o Ramires e o Natan. Ele gira a jogada com o Wagner Leonardo. Recebe aqui na esquerda o PK e parte na velocidade. Mateuzinho recebeu. Gira para cima do Caio. Camutanga. Rodrigo. Passou bem pela marcação. Lá vem o camisa 8 do Vitória. Esqueceu da bola. Fala, Juraci. A todo momento, o técnico Betinho chama a atenção do Natan, camisa 11, para aquele cuidado na saída de bola do Vitória. O jogador acaba, às vezes, se dispersando, esquecendo um pouco dessa orientação. O professor tem que insistentemente ficar lembrando. Até mesmo o próprio Cezinho acaba passando o recado do professor para o Natan, que acho que não está tão... entendido dessa proposta do Betinho. Hugo Moura. Bola chega aqui com o Rodrigo Andrade. Lançamento esticado ali pro Oswaldo. Ele vai chegar nessa bola. Wesley consegue cortar. E olha o Luan aí, ó, fazendo trabalho de aquecimento. Será que é jogo pro Luan hoje? Rodrigo Andrade, é pênalti! Colocaram a bola na frente pro Rodrigo Andrade. Ele caiu na área, disse que foi empurrado, o árbitro marcou. E o Jackson Sergipano tá pedindo ali, fazendo sinal de VAR. Não foi não, não foi não. Todo mundo pedindo VAR, né? Lembrando que temos a arbitragem de vídeo, assim como no primeiro jogo, né? As fases de semifinal do Campeonato Baiano com arbitragem de vídeo nessa temporada. E no primeiro jogo tivemos algumas consultas e até polêmicas. Vamos ver se a arbitragem de vídeo vai chamar dessa vez. Mas, lembrando, né? Todos os lances são analisados, mas se a arbitragem de vídeo entender que o árbitro tinha a visão claríssima do lance, não vai intervir. Olha aí, o Caio chega nas costas do Rodrigo Andrade. Ele cai e o pênalti foi marcado. O Diego Pomba ainda faz o sinal, né, do que o Caio fez nas costas do Rodrigo Andrade. Por enquanto, pênalti confirmado. Chegando a 12 minutos. O Alejandro está com a bola na mão. Você vendo na microcâmera o lance. A queda do Rodrigo Andrade. E a marcação do pênalti. Pênalti está confirmado, hein? Ele manda todo mundo sair da área. O Cezinha segue reclamando. Reginaldo também está perto do árbitro. E olha aí, ele retirando os atletas do Barcelona, que estão retardando a cobrança da penalidade, né? Doze minutos e meio. Olha quanto tempo perdido. O Vitória vai ter um pênalti a seu favor.
o Thiago Passos, que já pegou o pênalti nesse campeonato baiano contra o Bahia de Feira. Agora vai encarar o monstro do futebol brasileiro. Jogador que passou em seleção brasileira, campeão da Sul-Americana pelo São Paulo, que tá voando na temporada. Teve cartão pro Cezinha. Tá revoltado, inclusive, camisa 9. Com reclamação. Tem uma responsabilidade absurda o Oswaldo. E se ele fizer, ele se isola na artilharia do Campeonato Baiano. Camisa 11 tá concentrado. Mãos na cintura. Só aguardando o apito, autorizando a cobrança. Ele tem pela frente o Thiago Passos, 1,86m de altura, 37 anos de idade. Posicionado Oswaldo. Concentrado. É semifinal do Baianão. Oswaldo caminhou, perna direita! Partida segura de quem conhece, de quem tem muita experiência e qualidade. Ele guarda no cantinho, na bochecha da rede. Essa é inapelável. Nenhum goleiro chega. Oswaldo faz a festa da torcida do Barradão. Ele é o artilheiro isolado do campeonato. É o quinto dele no Baianão. Tudo igual. Um pro Vitória. Um pro Barcelona, Rodrigo. Gol muito importante do Vitória já no começo do segundo tempo para restabelecer a tranquilidade. Vitória em desvantagem. O Barcelona tentava fechar os espaços. À medida que o tempo passava, o jogo poderia ficar perigoso pro Vitória. E o Oswaldo mostrou tranquilidade, cobrou o pênalti bem. O Vitória empata antes dos 15 minutos. Pênalti sofrido pelo Rodrigo Andrade, convertido pelo Oswaldo, o artilheiro do Baianão 2024. Esse jogo promete. Aí o PK. Aí a bola para fora, é lateral. Fala, Juraci Santana. Além da artilharia no Campeonato Baiano, ele se isola como artilheiro do Vitória na temporada. São agora 6 gols, 5, como você já adiantou, no Campeonato Baiano e 1 pela Copa do Nordeste. Boa recuperação do William. Bola já chega no Oswaldo. Passou o Rodrigo Andrade. Oswaldo tenta a finalização com desvio. É escanteio para o Vitória. O Thiago Passo segue na bronca, né? E olha o torcedor do Vitória. É um show à parte o torcedor do Vitória no Barradão. Imagem sensacional. Mateuzinho, cruzamento na primeira trave. Mais um escanteio. E se me chamar, como é? Mateuzinho fatiou para o Wagner Leonardo. Bola muito forte. Oswaldo vai buscar. Perna esquerda, cruzamento. Camutanga! Parece impossível vencer o Vitória no Barradão. 20 jogos, se encaminhando para 20 em uma partida de invencibilidade nesse estádio. O Camutanga aproveitando na segunda trave, depois do desvio na cobrança.
No cruzamento do Oswaldo. O Camutanga subindo. Nas costas do zagueiro, na microcâmera você vai ver. Ele atrás do Hugo Moura. Sobe mais alto. Toca de cabeça. No contrapé do Thiago e sai para o abraço. Camutanga vira o jogo no Barradão. 2 para o Vitória. 1 para o Barcelona. É, após o pênalti marcado pelo Diego Pombo, o Barcelona se desconcentrou. É, ficou questionando a marcação do pênalti, que é realmente um lance muito duvidoso. Eu, por exemplo, não entendi como pênalti. O VAR confirmou a marcação do pênalti. Eu acho até que o Diego Pombo deveria ter sido acionado. E o Vitória não tem nada a ver com isso. Conseguiu se concentrar, aumentou a sua intensidade e virou o jogo, porque o Barcelona se desconcentrou todo. Estava bem organizado, mas toma 2 gols muito rápido e vai ficar numa situação muito difícil para o segundo tempo. Aí não. Fala, Juraci. Nós tivemos 2 mudanças agora aqui na equipe do Barcelona. O Zé Felipe, 33, entrou no lugar do Jadson, camisa 92. E a outra mudança foi o Henrique, camisa 20, no lugar do Nathan, camisa 11. Tá aí o Jadson, que saiu para a entrada do Zé Felipe. O Jadson sergipano, que foi o autor do gol do Barcelona no primeiro tempo. E o Castilho parece que não dá para ele, né? Tá caído aí. TVE, a casa do futebol baiano. ITS Brasil, excelência em internet. E daqui a pouco Zé Hugo e Matheus Gonçalves. São substituições já conhecidas, né? Que todo torcedor do Vitória sabe que vai acontecer no segundo tempo e está acontecendo nesse momento, né, Juraci? Exatamente, 2 mudanças. Matheus Gonçalves, camisa 23, está entrando agora no lugar de Yuri Castilho. E a outra mudança, Zé Hugo, 17, no lugar do Oswaldo, camisa 11. É, agora com uma vantagem muito interessante, depois da virada, o Léo Condé com certeza vai começar a rodar seu elenco. Tem um calendário apertado de jogos, já tem um clássico Bavi muito importante na próxima quarta-feira, que é uma competição que o Vitória precisa se recuperar. Não está garantido ainda na classificação para a próxima fase da Copa do Nordeste, portanto, agora com a vantagem, com o Barcelona sentindo bastante o segundo gol, com certeza o Vitória e o Léo Condé vão começar a usar o elenco para descansar os seus principais jogadores. Lá vem o Vitória, Matheus Gonçalves recebeu, tá sozinho. Matheus Gonçalves tem o Alejandro, ele bate colocado, bate pra fora. O Alejandro não vai desculpar ele nunca. E também queria ser o artilheiro do campeonato ao lado do Oswaldo com 5 gols. Mas o Matheus Gonçalves foi fominha demais. Ramires. Esse é o Bruno Ritter. Mais uma vez Ramires, Hugo Moura está pedindo pelo meio. Vitória chegando a impressionantes 21 jogos de invencibilidade no Barradão. A gente falava, né? Ficou por um fio algumas vezes, mas sempre deu um jeito, junto com sua torcida. De se recuperar, de remontar dentro do jogo. E olha a chance aí, ó, do Matheus Gonçalves. Que é isso, Matheus? Eu não vou julgar ele não, tá? O Alejandro tem toda a razão que está chateado, mas o Matheus tinha uma boa posição ali para finalizar, né? Bola para o Alejandro. Ele já tomou a frente, tentou a finalização, ela foi para fora. Fala, Juraci. É a prova de que o Vitória costuma mostrar muita reação nesse segundo tempo, inclusive nas vezes em que virou no Barradão, no Bavi, né? 3-2. Teve também contra o Itabaiana pela Copa do Nordeste, 3-1. Foram justamente no segundo tempo.
chegando à marca de 23 minutos. Vitória vai vencendo de virada por 2-1 dentro do seu estádio. Uma torcida que em nenhum momento parou de apoiar. E que vai pedindo mais um gol. Por enquanto, né, é muito difícil Vitória decidir o Campeonato Baiano em casa. Por enquanto, a final vai dando Bavi e o jogo final lá na Fonte Nova. Cruzamento do Matheus Gonçalves, afastado pelo Reginaldo, que fica caído. Pedindo atendimento ali, que o jogo está parado. TVE, a casa do futebol baiano. Bahia Gás, a energia que ajuda a transformar a Bahia. Torcida do Vitória, como eu falei, né? Não param de apoiar. Mais de 20 mil torcedores no Barradão. Vendo o Vitória sair atrás do placar, terminar o primeiro tempo perdendo por 1-0. Mas em nenhum momento a classificação para a grande final ficou ameaçada. E mais uma vez, vai encavalando, enfileirando vitórias seguidas dentro do seu estádio. Chegando a 25 minutos, já mudanças na equipe do Barcelona. Matheus. Chapeuzinho no limite. Só que o lateral é para a equipe do Barcelona. As mudanças acontecendo nesse momento. Juraci Santana. Pronto, as mudanças aqui, camisa 97, Ninho Xavier no lugar do 2, o Caio, a outra alteração é o Tony, camisa 99, no lugar do Cezinha, camisa 9, mais uma alteração agora é o Adrian, camisa 10, no lugar do 66, Reginaldo. Então, as três mudanças acontecendo nesse momento, né? Tá vendo aí o Tony, que é a última mudança, entrando no lugar do Cezinha. As mudanças na equipe do Barcelona de Léo. Rodrigo Andrade. Matheus Gonçalves. Toca mais atrás com o Rodrigo. Três jogadores na marcação ali. Na tabelinha eles conseguem fugir dessa marcação. PK cruzou, um toque de cabeça. Defendeu Thiago, a sobra. Alejandro. Reconstruindo sua história no campeonato estadual. Alejandro teve que tentar duas vezes. E o Thiago quase que defende as duas. Cruzamento do PK. Thiago fazendo milagre. Mas na segunda não teve jeito. O artilheiro balança as redes. O artilheiro faz o terceiro do Vitória no jogo. 3-1 para o Vitória. Alejandro, artilheiro do campeonato ao lado do Osvaldo. 5 gols no campeonato. Gol importante, gol que confirma que teremos o clássico Bavi na final do Campeonato Baiano. Desde 2018 isso não acontecia. O Bavi está confirmado, teremos próximas semanas de muita emoção com o maior clássico do Norte e Nordeste do Brasil decidindo o Campeonato Baiano. Nesse momento o VAR está em ação para analisar uma possível posição de impedimento do PK. No momento que ele recebe a bola para fazer o cruzamento para o gol do Alejandro, está sendo analisado, não deu em nada, gol legal, confirmado, Bavi na final do Campeonato Baiano.
Pois é, agora 5-1 no agregado, né? Já dá para falar. Porque é muito difícil o Barcelona virar esse placar aí para um 5-3, né? É, pô, tem 30 minutos de jogo. É, o Barcelona que tá numa situação bem delicada, mas olha, que grande campeonato o Barcelona vem fazendo. Pode surpreender, é claro, futebol pode acontecer de tudo. Futebol a gente já viu de tudo agora. E olha esse passe do Rodrigo Andrade, só que o Thiago Passos estava ali bem posicionado. E outra, temos também um Barcelona já garantido na Copa do Brasil do ano que vem, que vai ser importantíssima. Sim. Principalmente no, na parte financeira. Para esse time lá de Léo. O saldo é extremamente positivo para o Barcelona. Assim como nós falávamos ontem do Jequié, para o Barcelona também vale o mesmo pensamento. Fez uma campanha muito boa, é o melhor time do interior nesse campeonato baiano. E o Barcelona fez um jogo muito digno, muito organizado, até o gol de empate do Vitória. A partir do gol de empate do Vitória, que tem toda a reclamação, o Barcelona se desorganiza, se desestrutura. Se perde emocionalmente e não consegue reagir. Vitória faz os 3 gols muito rápido e consegue garantir vaga na final do Campeonato Baiano. Passamos dos 29 minutos. 3 para o Vitória, 1 para o Barcelona. O Barça saiu na frente. O Vitória virou. Gol de Osvaldo, gol de Camutanga, gol de Alejandro. Por enquanto vai dando Bavi na final. Zé Hugo. Alejandro, devolução de letra, não pegou em cheio, ele não pegou certinho na bola. TVE, a casa do futebol baiano. Apoio Caixa, tudo o que você precisa tem na Caixa. Vem! Danças no Vitória, o Luan vai entrar em campo, Caio Dantas também, não é isso, Juraci Santana? Exatamente, o Luan, camisa 20 no lugar do 10, o Mateuzinho, o camisa 18, o Caio Vinícius, entrando no lugar do 8, o Rodrigo Andrade, e a outra alteração, o camisa 19, o Caio Dantas, no lugar do 9, o Alejandro. Assim, as duas equipes fecham as suas substituições. É, mudanças protocolares, mudanças que alteram o cenário do jogo. Jogadores que precisam atuar, ganhar uma minutagem maior. Com o resultado garantido, com a vaga na final garantida, o Locondé, claro, agora passa a pensar no próximo jogo, no clássico Bavi do meio de semana pela Copa do Nordeste e também nos próximos jogos da temporada. Olha o Zeca! Abre pro Luan, colocou o Luan para correr, hein? Chegou na linha de fundo, prendeu essa bola. Wesley tá na marcação. Ele toca mais atrás com o Zeca. Olha o drible do Zeca. Levantamento pra área. Foi a meia altura. Ficou fácil pro Jacques afastar lá de trás. Luan tentou cometer a falta ali, não deu certo. Caio Vinícius de primeiro. William Oliveira abriu com o Zeca. Já entrou na área o Caio Dantas. Zeca fez o corte. Toca mais atrás. Caio Vinícius ajeitou, perna direita, bate colocado. TVE. A casa do futebol baiano. Bet Nacional. Se tem jogão no Baianão, tem profecia na Bet dos brasileiros. Profetize agora mesmo. Com a gente aqui participando, Neto, Thaís, Pedro em Alagoinhas, Wesley em Nova Brasília, Edivaldo Gomes no Rio Vermelho, Ricardo e Sirlene de Piatã, Pedro Lima no Nordeste de Amaralina, o João Mendes está lá em Terra Nova acompanhando a TVE. E lá na Noruega, em Oslo, capital da Noruega, quem está acompanhando a gente é o Luiz Alberto. Zé Hugo já entra na área, bate cruzado, Thiago Passos defende a escanteio. Zé Hugo fazendo aquela lamentação, né? De quem, ó, podia ter pego diferente na bola. Olha aí, chutaço do Zé Hugo. Uma boa arrancada. E a defesa do Thiago Passos. Goleiraço, hein? Com certeza tá brigando aí para ser o melhor goleiro do Campeonato Baiano. 6 escanteios do Vitória, 2 do Barcelona. Lembrando que no momento do 1-0, o Barcelona fez o gol no seu segundo escanteio. Tava 2-0. Luan faz a cobrança, Wesley afasta de cabeça. Luan, devolução, Zé Hugo, bate cruzado, goleiro defende, a sobra do Caio Dantas.
Um desvio, ela vai para fora, é outro escanteio para o Vitória. É pressão do Vitória nesse finalzinho. Lá vai Matheus Gonçalves para a cobrança, com a Pelô nas mãos. E você vendo aí, ó. Como o Zé Hugo, a linha de fundo estava chegando, né? Ele cruzou para trás. E o goleiro espalmou. 3-1 para o Vitória. Matheus levantou na entrada da pequena área. Wagner Leonardo toca de cabeça, ela vai para fora. Com a gente também aqui o Benedito Nunes em Serra Preta, Ozias, Ozeias e Avani em Centro Sé, Jorbison de Conceição do Coité, o Edmilson e o Arthur no Naxá e Dilson Oliveira em Pé de Serra acompanhando a nossa transmissão. É muita mensagem que chega pra gente. Você curtindo a semifinal do Campeonato Baiano 2024. O Bahia já se classificou, venceu o Jequié por 4-1 na Arena Fonte Nova com transmissão do Walter Lima ontem aqui na TVE. 5-1 para o Bahia no agregado. E o Tricolor chegando à grande final do Campeonato Baiano pelo segundo ano seguido. Carrinho só na bola do William Oliveira. Torcida vibra. E hoje, coincidência ou não, Vitória vai no agregado também vencendo por 5-1. 2-0 no primeiro jogo, por enquanto 3-1 nessa segunda partida da semifinal. Depois de 6 anos, teremos Bavi na final do Baianão? É o que vai se desenhando nessa semifinal. Chegando a 35 minutos. Aí o Tony. Vai arriscar daí, Tony? Chute fraquinho. TVE, a casa do futebol baiano. BYD, a maior do mundo, agora é da Bahia. Trabalha a bola ali o Luan. Abrindo na direita para o Zé Hugo. Mais uma vez o Luan, toca mais atrás com o Zeca. Galera que acompanha a gente aqui, ó, o Natanael, tá mandando mensagem pra gente. O Thiago Luiz também, acompanhando a nossa transmissão. Branco Almeida, também ligado com a gente. E o Gabriel Bibiano, mandando alô pro o Dirceu e a Vani. Estão em Itapuã assistindo a TVE. Abraço a todos vocês aí que acompanham a TV pública do nosso estado. Vitória vai se classificando. O Leão tem 28 títulos baianos. Vai se credenciando para chegar mais uma vez na final do Baianão. Vai buscar o 29º título. Matheus, tentou o cruzamento, a defesa desvia. E por outro lado, temos o Bahia, que já está garantido na final, com 50 títulos estaduais. Vai ser uma briga boa. É como vai se configurando essa semifinal até o momento. O Barcelona tem uma tarefa dura, difícil, de buscar uma virada para conseguir a classificação. Lembrando, né, no agregado 5-1 para o Vitória. O Barcelona teria que fazer 4 gols. Pouco mais de 10 minutos, contando com acréscimo. É, mas o Vitória está muito mais próximo do 4º gol do que o Barcelona de diminuir a vantagem. Portanto, o Vitória, depois do gol de empate, se organizou, conseguiu fazer prevalecer a sua melhor qualidade técnica. O Barcelona sentiu muito a marcação. Olha o Zé Hugo! Essa bola! Emocionalmente, o Barcelona sentiu muito a marcação da penalidade máxima. Emocionalmente, não conseguiu reagir, se desorganizou. E aí a sequência do 2-1, do 3-1, uma questão de emocional, de fato, do Barcelona, que até então fazia um bom jogo. E o Vitória conseguiu garantir vaga na final do Campeonato Baiano. Wagner Leonardo, olha isso, Vitória tá ganhando. Wagner Leonardo armou a jogada, abriu e foi pra área. Olha ele lá, ó. Toque de cabeça do Caio Dantas.
impedimento marcado do Zé Felipe. Essa volúpia ofensiva que você destacou do Vitória, mesmo o Vitória já ganhando por 3-1, talvez tenha muito a ver com relação à questão do saldo. Nesse momento, com a decisão Bavi, o último jogo será na Arena Fonte Nova, comando do Bahia. E aí, assim como a missão do Barcelona é muito complicada, o Vitória, para decidir no Barradão, fazer o último jogo da final no Barradão, teria que, nessa reta final, fazer mais 5 gols e tirar o saldo nesse momento do Bahia. Galera acompanhando a gente, o Paulo de Jesus, torcedor fanático do Vitória, acompanhando a nossa transmissão. Galera de Feira de Santana, o Cabo Hermes, o Sargento Alisson, o Lins, Tenente Lins, né, subtenente. Galera lá de Santo Estevão também. Todo mundo ligado aqui na transmissão da TVE. Mandando um abraço também de conforto para a família Miguéis do Galícia, né? Após o falecimento do Manolo Miguéis, torcedor do Vitória. A família está acompanhando a nossa transmissão. Marca de 39 minutos. Wagner Leonardo toma a frente, tenta a recuperação, consegue na segunda. E já coloca para o Matheus. Ele coloca a velocidade. Olha onde está o Wagner Leonardo. Luan recebeu. Faz a abertura, Zé Hugo. A batida cruzada, Matheus Gonçalves. A bola passou na frente dele. Ele conseguiu meter o pé na bola. Ela foi para fora, subiu demais. TVE, a casa do futebol baiano. Embasa, por você, pela Bahia, pelo futuro. Chegando à marca de 40 minutos. Isso é baianão, meus amigos. Já vai se preparando aí para transmissões especialíssimas da final do baianão. E você já sabe, com exclusividade aqui na TVE. Por enquanto vai dando Bavi. Primeiro jogo no Barradão. Segundo jogo na Arena Fonte Nova. E você viu que a gente aprontou no Bavi, né? Pré-jogo de uma hora, pós-jogo de uma hora. Uma transmissão sensacional com 15 câmeras. E olha, a tendência é melhorar, tá? Então se prepara. Você vai ter 15 dias para se preparar para essa grande final do Campeonato Baiano, que só a TVE vai transmitir para você. Tanto na TV aberta, para o estado da Bahia, como também, quem sabe, na TV aberta para todo o Brasil, pela TV Brasil, como foi no ano passado, como foi no Bavi desse ano. E o YouTube para o mundo inteiro poder acompanhar. Zé Hugo. Bruno. Bola para o Ramires. Ele tentou o passe, na sequência sofreu a falta. Aí o Ramires reclama de falta de novo ali do Matheus. TVE, a casa do futebol baiano. É pra frente, é pra gente. Governo do Estado, Bahia. Finalização de longe. Lucas Arcanjo, tapinha na bola, escanteio. E essa pontada para o céu, né? Mostra como se fosse uma homenagem ao pai, né? Que faleceu recentemente. Olha que defesaça. O Lucas Arcanjo, que foi mero espectador nesse segundo tempo, fazendo uma defesa importante. Uma grande defesa, uma das mais bonitas do campeonato. E dedica ao papai. Hugo, mais uma defesa espetacular do Lucas Arcanjo. Que é isso. Para mostrar que o Vitória tem goleiro. Para chegar com muito moral para o Bavi de quarta-feira. Para chegar com muito moral também para a final do Campeonato Baiano. Atenção, torcedor do Vitória. O paredão do Leão está de volta. Levantamento para a área. Toque de cabeça do Wesley e comete falta de ataque. Você viu ali o número de finalizações? Que número absurdo, né? 21 finalizações do Vitória, 14
da equipe do Barcelona. Que jogo, Rodrigo Andrade! Desculpa, Rodrigo Araújo. O jogo do Vitória no segundo tempo é melhor do que foi o primeiro tempo, né? O Vitória conseguiu circular a bola com mais velocidade, teve muito volume, 21 finalizações. O primeiro tempo foi um primeiro tempo com a rotação mais baixa do Vitória. Então, o Vitória merece o resultado, construiu o resultado com merecimento no segundo tempo e ganha de maneira merecida. Pessoal que participa com a gente, o Juruna tá em Ilhéus, o Amarelinho, pai de Magalhães, na Calhazeiras 11, acompanhando a transmissão. O China Bonfim, lá em Senhor do Bonfim. Michel Galente, no Shopping Cajazeiras, acompanhando a gente. Que audiência maravilhosa que a TVE vem trazendo, hein? O Danilo e o Renato Reni, lá em Cajazeiras, também acompanhando a nossa transmissão. O Alexandre Palpério, a Lilian Palpério, também acompanhando a gente. Amanda, ligada na transmissão. Hugo ia recebendo por ali, o PK conseguiu afastar. Matheus Gonçalves já tenta puxar o contra-ataque. Olha o PK na velocidade aqui pela esquerda. Matheus vai levando para o meio. Abriu para o PK, tapinha para o Matheus, perna esquerda! Final do Campeonato Baiano. Matheus Gonçalves, que tabelinha com o PK, hein? Rolou pro meio. Ele domina com a perna direita. E fuzila o gol com a perna canhota. Sem chances pro Thiago Passos. É mais um gol do Vitória. 4-1. Pra cima da onça. E olha esse gol na microcâmera. O Thiago ainda tenta chegar nela e não consegue. Que vitória do Vitória, Rodrigo. É uma jogada de transição, Barcelona projetado à frente, fisicamente também já bem cansado pela intensidade que colocou, principalmente enquanto vencia, marcação muito forte, muito espaço para o Vitória construir, portanto 4-1 e o Vitória está na final do Campeonato Baiano. Fim de jogo no Barradão! 45 minutos cravados e o Diego Pombo López encerra a partida. O Vitória está de volta a uma final de Campeonato Baiano. Torcedor orgulhoso exibindo a camisa. O Vitória vai em busca do 29º título estadual. Quatro para o Vitória. Um para o Barcelona. Vitória importantíssima de virada. O Vitória está na final do Campeonato Baiano. E você revendo os gols da partida. O gol do Jaikson Sergipano, que abriu o placar 1-0. E aí no pênalti, o Oswaldo empata. Depois, teve o gol de cabeça do Camutanga, virando o placar. E para encerrar o gol do Matheus Gonçalves, o Vitória está na final. Está aí o cumprimento do Camutanga com o capitão, o Ramírez. E a torcida está em festa, vamos ouvir! Anuncie nos postos Saque, sacadamidiadigital.com.br ou 71-3116-7461. Olha aí, tem pedido de camisa pro Zé Hugo, né? É aniversário da Railane, Zé Hugo. Faz esse favor, 8 aninhos. Ela quer muito a camisa do Zé Hugo, que é um jogador pé de coelho da torcida do Vitória. Sempre que entra, coloca fogo no jogo. Vitória vencendo por 4-1 essa partida. E o Diego Pombo está conversando ali com o Matheus Gonçalves. Jogadores do Barcelona ainda não saíram de campo.
você que está ligado aqui na nossa transmissão. Já já vai ver aquele momento, né? Em que o torcedor do Vitória vai interagir com os jogadores dentro de campo. Dando aquela força, inclusive, para o Bavi de quarta-feira. Você vê o Zé Hugo, o Caio Vinícius, o PK ali abraçando também. O Alejandro, que é o artilheiro do campeonato, ao lado do Osvaldo. Camutanga já sem camisa também do Vitória. O Mateuzinho abraçando o Lucas Arcanjo. Que retorno do Lucas, hein? Duas defesas no finalzinho para ganhar ainda mais confiança. E os jogadores vão ali, ó, se agrupando pertinho da organizada para fazer aquela movimentação que ficou famosa no Brasil inteiro. E a homenagem pro Lucas, né? Importante. Vamos ouvir. É paredão, goleiro do Leão. Foi um mês parado. Um mês afastado por lesão. Depois da perda do pai. E hoje o Lucas Arcanjo retornou à titularidade no gol do Vitória. E agora vamos ouvir, sentir a atmosfera desse momento único no Barradão. Final de campeonato baiano. Foram 5 anos de sofrimento, 5 anos de tortura para o coração do torcedor rubro-negro. E finalmente, 6 anos depois, teremos o Vitória na final do campeonato baiano. E só uma correção, em busca do 30º título estadual. O Vitória tem 29 títulos, o segundo maior campeão do estado. E tome água para essa galera que levou, carregou o time na garganta. Olha aí o Zeca. Essa água vem como uma bênção para esse torcedor. Eu vou confessar, eu queria também, viu? Tô morrendo de calor aqui, que esse jogo foi emocionante. Juracy Santana tem os destaques do jogo para falar com a gente. Tô aqui com o Osvaldo, artilheiro agora do campeonato, isolado também do Vitória na temporada. Vai receber aqui das mãos do Curió troféu de craque do jogo, votação popular. Queria que você falasse sobre, claro, o troféu e também sobre essa partida, o Vitória. Invisibilidade em casa, mantém a invisibilidade e agora vai para uma final de campeonato baiano. Queria que você falasse sobre esse resultado. Primeiramente, glorificar a Deus, né? Que eu diminui, que ele cresça. Acho que o trabalho vem sendo feito. Tá de parabéns toda a equipe. Não foi o Vitória o primeiro tempo que é acostumado a ser, né? Time aguerrido, vibrante. E ali foi muito cobrado pelo professor no intervalo. A gente voltou com outra postura e conseguimos ali fazer os gols e, consequentemente, sair com uma grande classificação. Mais feliz com mais um prêmio. Acho que o gol tem um peso, mas, para ser sincero, acho que teve companheiro que atuou até melhor na partida, né? Mas é isso. Feliz, acho que esse prêmio, né, é de todos, né? E muito feliz por mais uma vez. A gente tem construído uma história bonita aqui dentro do clube. E depois de 6 anos, se eu não me engano, a gente volta a uma final de baiano e feliz. Agora é competir esse clássico na final e que a gente possa conquistar esse título aí, que vai ser muito bom pra gente. Obrigado. Muito obrigado. Palavras do Osvaldo, artilheiro do Campeonato Baiano, artilheiro isolado do Vitória na temporada. A gente até esperou aqui os jogadores do Barcelona para conversarem conosco, só que estão no momento de confraternização, apesar da derrota aqui no Barradão. Tem muito a comemorar, fizeram uma campanha belíssima, um time que vai completar agora 5 anos de história e tem muita, muita história para contar. Chega 2 vezes a uma semifinal de Campeonato Baiano e tem calendário para o ano que vem, Série D do Brasileiro e também Copa do Brasil, Rainan. É isso, o Barcelona vai estar com o calendário completo na temporada que vem e tome água para a torcida rubro-negra. E ó, parabéns, vamos mostrar essa imagem aí, ó.
parabenizar. Que campanha fantástica do Barcelona, um time jovem, o caçula da Série A do Campeonato Baiano e que fez um grande campeonato. Que competição! É o terceiro colocado no geral do Campeonato Baiano. E olha, caiu de pé dentro do Barradão, né, Rodrigo? Caiu, fez um campeonato muito competitivo, uma equipe muito organizada, uma equipe ainda jovem, caçula do futebol baiano. Foi a caçula, mais uma vez, do Campeonato Baiano deste ano. 5 anos de fundação, pela segunda vez na semifinal. E agora consegue calendário e a gente já vê os melhores momentos. Primeiro tempo com a rotação baixa do Vitória, um jogo de poucas oportunidades. O Barcelona foi competente, soube aproveitar a oportunidade da bola parada no gol do Jadson Sergipano. Um belo cruzamento, uma bela assistência do Reginaldo, lateral esquerdo do Barcelona. E o Barcelona, mesmo com um jogo de poucas situações, um jogo muito truncado, o Vitória que circulou a bola com muita lentidão na primeira etapa, o Barcelona que teve uma marcação interessante, conseguiu neutralizar os espaços do Vitória. No segundo tempo, o Vitória já começou melhor. Antes mesmo do gol marcado pelo Oswaldo de pênalti, o Vitória já conseguia circular a bola com mais velocidade. E aí tem a marcação do pênalti, que nós falamos na transmissão, eu entendi que não houve a penalidade máxima. O Diego Pombo não foi acionado pelo árbitro de vídeo. E a partir do pênalti cobrado e convertido pelo Oswaldo, o jogo muda de cenário. Os gols seguintes, inclusive, são muito rápidos. Principalmente a virada, o gol marcado do Camutanga. O Barcelona se desorganiza, emocionalmente sente bastante o gol de empate e não consegue reagir. E o Vitória faz o terceiro gol com muita tranquilidade e define a classificação para as finais do campeonato. Vamos com o Juraci Santana, que ele tem um destaque do Barcelona para conversar com a gente. Fala, Juraci. Estou aqui com o capitão do Barcelona, o Ramírez. Ramírez, eu não queria falar tanto sobre a partida em si, mas eu queria falar sobre o Barcelona e sobre esse elenco, que conseguiu chegar a uma semifinal, segunda vez nesses quase 5 anos de história, que apesar de ter parado por aqui, tem muita coisa para contar. Queria que você falasse sobre o elenco, sobre essa campanha e o orgulho que é para o sul do estado ter um representante como vocês. Primeiramente, como você falou, né, parabenizar o grupo, cara. Eu acho que esse grupo aí fez muita coisa aí nos bastidores aí que só a gente sabe. A luta que foi, muitas das vezes, né, como toda dificuldade de uma equipe do interior, né, mas a equipe se superou. Fizemos uma ótima campanha. Se você for analisar, ficamos atrás de Bahia e Vitória, né, que tem um orçamento, né, financeiro muito mais do que a nossa equipe. Mas a nossa equipe é uma equipe de muita qualidade, uma equipe montada, né, desde lá do início lá com esse propósito, né, de jogo, de poder buscar fazer um jogo sempre ofensivo. Claro que muitas vezes na partida não é possível, mas eu acho que na maioria dos jogos aí foi o que demonstramos, né, com um grupo um pouco enxuto. Fizemos uma grande campanha, cara, é de se ressaltar, de parabenizar esse grupo. Uma equipe como o Barcelona, uma equipe jovem, né, se não me engano tem 4 anos, 2 anos de semifinal, no ano passado não foi uma campanha muito boa. É, mas, como eu falei, está toda a equipe de parabéns, toda a comissão, né, fizeram de tudo para nos dar condições de treino, de jogo. Claro que muitas das vezes falta alguma coisa, mas faz parte. A gente tem que aprender também com as derrotas também. Não era aquilo que a gente queria, mas se tratando de uma equipe como Vitória, a gente sabia que seria difícil. Né, queríamos ter saído de Ilhéus com uma vantagem, infelizmente não foi possível. Né, hoje aqui começamos bem. Eu não sou muito de ficar reclamando de arbitragem, mas foi um pênalti meio que duvidoso, parecido até com o que foi lá em Léus, né? E lá o VAR foi acionado e tirou o pênalti, e hoje aqui eu acho que o Diego nem foi lá ver o lance, já foi confirmado o pênalti, né? Então aquele gol no empate ali, né, acabou esfriando o nosso ímpeto. A gente sabia que saindo vencendo o primeiro tempo 1-0 no segundo tempo, se a gente conseguisse fazer um gol, já levaria para os pênaltis. Mas a gente agora tem que levantar a cabeça. Está todo mundo de parabéns pela competição que fizemos. Então agora é descansar. A direção vai ver o que é melhor aí para o clube, para os jogadores. E agora é a vida que segue. Parabéns ao Vitória. Né? E agora que eles possam aí ter uma grande final aí contra a equipe do Bahia também. Dois grandes times e que vençam melhor. E a gente fica aqui de parabéns para a nossa equipe, porque lutamos até o final. O resultado foi um resultado amplo, porque a gente também
teve que se atirar e acabando dando espaço, então, mas faz parte. Futebol é isso, levantar a cabeça e agora a vida que segue. Então, muito obrigado. Palavras aí do Ramires, capitão aqui da equipe do Barcelona, inclusive o jogador que mais vestiu a camisa do Barcelona nessa curta história, quase 5 anos, vai completar no final do ano, 5 anos de história, o Barcelona de Leos. Rainan. Valeu, Juraci Santana. Que lua bonita, hein? Que lua bonita lá no Barradão. Barradão em festa, o Vitória voltando depois de tanto tempo a jogar uma final de campeonato baiano. Vai ter Bavi, sim. E a gente vai ter dia 31 de março e no dia 7 de abril as duas decisões. Melhores momentos na tela do jogo inteiro para você, mostrando que o Vitória começou sofrendo, né? Tomando um gol do Jadson Sergipano. Depois de uma cobrança de escanteio, nesse momento aí estava 2-0 em número de escanteios para a equipe do Barcelona e o Jadson Sergipano fez o gol. Você vê que o Barcelona teve a postura, né, depois de fazer o gol, pegar logo a bola dentro do gol, porque estava perdendo ali por 2-1 nesse momento no agregado. Então, eles queriam ir para cima do Vitória para tentar marcar mais um golzinho, para pelo menos levar para a decisão de pênaltis, mas não foi o que aconteceu, né? O Vitória voltou bem diferente no segundo tempo, Rodrigo. Voltou diferente, voltou melhor. E o gol de empate dá uma tranquilidade ainda maior ao Vitória, que já conseguia no segundo tempo girar a bola com mais velocidade, encontrar os espaços. Era um Barcelona que sabia que nos primeiros minutos do segundo tempo precisava segurar um pouquinho mais para garantir 1-0, para quem sabe na reta final do jogo buscar o 2-0 que levaria a decisão para os pênaltis. Mas a partir do 2-0, esse gol do Oswaldo muda o jogo. O Barcelona se desorganiza do ponto de vista tático, se desorganiza também e sente muito a questão emocional com o pênalti marcado em cima do Rodrigo Andrade. Não consegue retomar para o jogo. Na sequência, praticamente, o Camutanga faz o 2-1 e, a partir daí, o Vitória administra muito bem, constrói o placar dessa goleada e poderia até ter feito um placar ainda mais elástico, porque criou situações, o Barcelona se desorganizou, ofereceu muitos espaços ao Vitória. E na transição, no contra-ataque, o Vitória teve outras situações. O Thiago Passos, apesar de ter tomado 4 gols, ele fez boas defesas, boas intervenções. Aí o gol marcado pelo Alejandro, que é um dos artilheiros do Campeonato Baiano. Aos poucos vai se consolidando como camisa 9 da equipe do Vitória. Mas uma boa partida do PK também, lado esquerdo do Vitória funcionando bem, principalmente no segundo tempo. PK dando boa, mais uma assistência na temporada, uma boa assistência, muitos espaços por ali. O Gumura, lateral direito do Barcelona, jogou mais à frente. E aí o gol que fechou a conta, aí é o gol do Matheus Gonçalves, que entrou no segundo tempo, perdeu uma oportunidade também. O Vitória criou diversas situações, muito volume, mais de 20 finalizações. O Barcelona não conseguiu ameaçar na segunda etapa. E aí o gol que fecha e que dá números finais ao jogo, o gol marcado pelo Matheus Gonçalves, após mais uma assistência também do Patrick Calmon, um dos bons destaques do jogo no segundo tempo, fazendo mais um bom jogo lateral esquerdo do Vitória. Vitória retorna à final e teremos um grande clássico Bavi, como é tradicional na história do Campeonato Baiano. É isso, imagem bonita ali do Barradão. Vamos mostrar para você como está o chaveamento, né? Como foi o chaveamento da semifinal até a final do Campeonato Baiano, que já sabemos os adversários, né? A gente teve Bahia contra Jequié e também tivemos Vitória contra Barcelona. A gente viu que o Bahia passou, né? Para a final, o Vitória passou pelo Barcelona e teremos um Bavi depois de 6 anos que a gente vai mostrar para você aí na tela da TVE no dia 31 e no dia 7 de abril. E a gente mostrando mais uma vez aí, ó, a imagem aérea. Com esse pôr do sol, o sol está se pondo ainda ali no finalzinho. E as datas para você, Vitória e Bahia, no Barradão, dia 31/3, dia 31, último dia do mês de março, né? Às 3 da tarde, com pré-jogo de 1 hora. E no domingo seguinte, dia 7 de abril, 3 da tarde, na Fonte Nova, transmissão ao vivo da TVE, de Bahia e Vitória, decidindo o título. Será o 51º título do Bahia? Será o 30º título do Vitória? E aí, só a história para mostrar para a gente, né, Rodrigo? Só a história, jogo de muito equilíbrio. Primeiro Bavi do ano, Vitória venceu no Barradão. E agora teremos uma sequência de clássicos, porque tem a Copa do Nordeste no meio de semana e depois tem as duas decisões. Portanto, essas equipes já se conhecem. Os técnicos vão ter que trabalhar em novas estratégias para a sequência desses clássicos. É isso, final está decidida. Você acompanha aqui na tela da TVE, a gente vai ficando por aqui. Forte abraço a todos. Deu Vitória, 4-1, ontem.
deu Bahia, vencendo também por 4-1 sua partida contra o Jequié, e teremos o Bavi na grande final. Rodrigo, forte abraço, você de casa também, grande abraço para você, amanhã tem TVE Esporte 7 da noite, não perca, hein, todos os detalhes dessa rodada de final de semana. Forte abraço, TVE, a casa do futebol baiano.